Boa tarde a todos. Nós estamos abrindo agora a mesa número 3, Big Data e Saúde, com os nossos palestrantes que, em princípio, dispensariam qualquer tipo de apresentação, mas que eu vou me dar aqui o direito de ler duas ou três Gabriel, linhas. slide do centro. Professor Darley Pode Dallagnol, deixar já. graduado em Filosofia pela Universidade de Caxias do Sul, mestrado em Filosofia pela UFRGS, doutorado em filosofia pela University of Bristol, professor titular na Universidade Federal de Santa Catarina, autor de muitos livros, muitos artigos, uma vida inteira dedicada à ética e bioética, e atualmente coordenador do projeto BioJuspan, Bioética, Justiça Distributiva e Pandemias, financiado pelo CNPq, que congrega mais de 50 pesquisadores brasileiros e estrangeiros, em especial da Oxford University, com convênio via o ERIRO, de diferentes áreas do conhecimento, principalmente da filosofia, do direito e da medicina. Nós temos também o professor Sandro Ribo, graduado em informática pela PUC, do Rio Grande do Sul, mestre e doutor em ciência da computação pela UFRGS, pós-doutorado na Obrigada. Eu não quis me arriscar no alemão. Professor da Universidade do Vale do Rio dos Sinos, nos cursos de Ciência da Computação e Sistemas da Informação. Coordenador de vários projetos de pesquisa na área de processamento de linguagem natural, internet das coisas, inteligência artificial e computação cognitiva. O professor Murilo Zibetti, graduado, com graduação, mestrado e doutorado em psicologia pela UFRGS, especialista em neuropsicologia, docente do programa de pós-graduação em psicologia, aqui pela casa, pela UniSinos, e atua prioritariamente em pesquisas que envolvem avaliação cognitiva, avaliação psicológica, adaptação e validação de instrumentos, reabilitação neuropsicológica e interlocução com a fisiologia. Então, eu quero desejar a todos uma excelente tarde. Nós temos aproximadamente uns 20 minutos de fala de cada um de vocês e depois a gente abre para o intervalo. Professor Darley, o senhor está com a palavra. Muito obrigada. Pode ir usando, então. Ah, é o Sandro primeiro? Sim. Ah, eu não fui comunicada. Então, Ah, não, perfeito. muito desculpe, professor Sandro. Está em cima da mesa, professor. Obrigado. Em primeiro lugar, eu quero, então, agradecer a presença, também de compartilhar mesmo com o Bill, que falei agora. Obrigado pelo convite para participar do evento. Tive a oportunidade de almoçar antes com os colegas, né, e falar um pouco sobre o evento, bem interessante. Eu vou apresentar rapidamente, uns 20 minutos, né, depois a gente tem tempo também para discussão. Então, uma visão um pouco abrangente no início e um pouco específica no final sobre possibilidade de processamento de dados, usando inteligência artificial, possibilidades de aplicação especificamente na saúde. Tá? Então, vamos ver se vai funcionar direitinho. Eu queria, como eu falei, trazer no início uma visão um pouco para a gente de alguns aspectos que apoiam isso que a gente chama de Big Data na saúde, ou inteligência artificial na saúde, ou digitalidade na saúde. Então, aqui a gente tem três figuras. A primeira é só uma referência rápida, histórica, né? Quando a gente falava de inteligência artificial e de processamento de dados, muitas vezes a gente tinha aquele contexto que está ali. Um grande computador, quase que também uma parede inteira, e algumas situações como xadrez, que era um grande desafio naquela época. Na figura do meio, a gente tem uma figura que representa uma certa cronologia, e aquela curva azul que está na figura, ela representa o crescimento da aceitação da inteligência artificial ao longo do tempo, e depois o que a gente chama de vale de decepção, no momento que a inteligência artificial começou a ganhar uma grande visibilidade, mas não conseguia mostrar resultados satisfatórios. Ou seja, ele mostrava alguma capacidade, mas não uma capacidade que fosse relevante, principalmente para realizar tarefas em áreas como saúde ou direito. Na última figura, a gente tem ali, depois a gente só minimizar a imagem, né, para a direita, para dentro, mas dá para a gente ver. Na última figura, a gente tem dois quadros. No quadro de cima, vocês podem ver uma linha cronológica, tá? E na vertical, o que a gente tem
é o avanço de técnicas bem específicas, né? Técnicas de processamento de imagem, técnicas de processamento de data driven, técnicas de processamento de texto, tá? E tem uma linha que é o que seria equivalente à capacidade humana. Ou seja, a gente começou com uma determinada situação contextual, uma determinada possibilidade, passamos por todo um cenário onde veio um momento de decepção, e agora, nos últimos anos, o que a gente tem é uma situação em que muitas das tarefas, se usa Big Data, inteligência artificial, se assemelham dos seus resultados a tarefas realizadas por seres humanos. Então, esse é um contexto inicial que eu queria trazer. Isso aqui é só uma figura para lembrar que a gente tem hoje inteligência artificial no nosso cotidiano, em vários formatos, né? Desde robótica, desde a área de saúde, a área das indústrias, né? na casa das pessoas, e não só a inteligência artificial interagindo através do sistema, mas também através de robôs, através de sensores, através de equipamentos. Né? Junto com isso, um ponto que eu acho que é interessante para essa discussão aqui, a gente observa uma linha bastante grande de interesse de estados nesse assunto, do ponto de vista de criação de políticas de Estado para o estímulo à inteligência artificial e Big Data de seu desenvolvimento. Então, a gente tem aqui uma linha que eu trouxe só para mostrar o quanto isso já vem de longa data. Desde 2017, nós temos os principais países, no que se chama, né, mundo desenvolvido, trabalhando com esse contexto, né, investimentos relevantes, tá, casa de bilhões de dólares. Tá, e, junto com essa política nacional de estímulo, a gente tem também várias organizações internacionais, organizações multilaterais, trabalhando no acompanhamento da análise, na análise crítica, principalmente, dessas potencialidades que começam a acontecer. Então, desde 2019, por exemplo, né, a OECD faz uma série de acompanhamentos e que mostra, por exemplo, potenciais de uso da inteligência artificial e Big Data na área pública, né? Então, trabalhando com o cenário de deslocamento de pessoal, então, todo o cenário de deslocamento de dados que a gente tem hoje, né, sendo estudado e noticiado. Junto com isso, nós temos uma série de iniciativas de regulamentação no mundo todo. No Brasil, a gente tem um projeto de lei, 2338, que está em análise, né? Então, uma série de situações que trazem a dimensão da preocupação que esse tipo de recurso gera na comunidade. Então, esses são os cenários em andamento. E aqui eu trouxe um retrato de um estudo bem interessante, que não está ligado com saúde especificamente, está ligado com educação, mas é um relatório periódico da OECD de 2023, né, que mede, é um projeto que chama AI and Future of Skills, né, mede progressos da inteligência artificial na realização de tarefas ligadas à educação. Então, o que a gente tem aqui são gráficos, né, que mostram atividades de literatura e atividades de matemática, tá? E o tipo de avanço que esses sistemas vêm obtendo. E o tipo de resultado, é claro que aqui não vai ser possível ler, o objetivo não era que vocês lessem, né? Mas aqui só para trazer um exemplo do tipo de documento que é utilizado nesses relatórios. São textos que trazem um determinado contexto e, a partir daquele contexto, tem uma pergunta que é realizada. E aí o sistema vem gradativamente melhorando na sua capacidade de responder essas perguntas. Então, esse é um cenário que nos acompanha, né? E aí eu passo para um outro foco, né, que é o suporte para isso que eu acabei de descrever. Então, de maneira geral, a gente tem avanços na qualidade dos resultados obtidos, preocupações que demandam, então, acompanhamentos, relatórios, certificações, leis, né, legislação a respeito disso. E o que está por trás disso, de certa maneira, não apenas, né, mas de certa maneira preponderante, a gente poderia resumir na questão de melhorias da comunicação e melhorias na capacidade de computação. Então, o que vocês estão vendo aqui nessa tela são alguns gráficos que mostram melhorias nas velocidades de transmissão de dados, então, enormes, melhorias no custo por recurso computacional, né? E alguns exemplos de computadores, como esse que está colocado ali, né? Que é um computador que hoje é o mais rápido do mundo, tá? O Frontier, que realiza um quintilhão de cálculos por segundo, ou seja, um bilhão de bilhão de cálculos por segundo. Eu podia pensar como um bilhão de pessoas que andam com um bilhão de calculadores na mão realizando ao mesmo tempo um cálculo.
Então, qual é a conexão com a computação e com a inteligência artificial e com o Big Data? Os primeiros modelos de computação e inteligência artificial, eles estão situados naquela primeira elipse, né, vermelha. Eles trabalhavam na área de 10 clocks, 10 operações de ponto flutuante. Então, modelos bastante simples. Para gerar o modelo, precisava dessa capacidade de processamento. Hoje, os modelos, eles trabalham na casa de dezenas de bilhões de pontos. Então, por um lado, a gente tem todo um potencial de acesso a volume de dados, acesso a processamento desses dados, que tem gerado esses recursos, junto com, claro, as abordagens de arquiteturas de software, as abordagens de arquiteturas de inteligência artificial. Então, esse é um ponto que eu acho interessante trazer. E, resumindo, né, esse primeiro contexto, a gente pode ter um quadro, quando a gente fala de inteligência artificial e Big Data, que envolve todo um ecossistema. Então, nós temos uma capacidade de processamento, uma capacidade de comunicação, processamento em nuvem, uso de supercomputadores, né, uso do que a gente chama de hardware dedicado, aquelas placas de aceleração de operações que podem ser utilizadas, inclusive, em loco onde os dados são coletados, né? Depois, a gente tem uma diversidade de dispositivos para interagir com os sistemas computacionais, uma diversidade de dispositivos para interagir e trabalhar com o que a gente chama de digitalização. Então, a gente pode pensar em robótica, a gente pode pensar em sensores, a gente pode pensar em interação multimodal, ou seja, através de câmeras, através de áudio, através de gestos, né? E todas essas formas de interação, elas permitem que seja ampliado o conjunto de dados que pode ser trabalhado por esse sistema. Junto com isso, tem o armazenamento, né, o Big Data. E vem crescendo cada vez mais aí no campo onde eu atuo especificamente, o que nós chamamos de abordagens híbridas, que misturam diversas técnicas, diversos tipos de algoritmos para chegar a cenários mais interessantes. E, resumindo, esse cenário, a gente poderia dizer que hoje temos, na prática, uma mudança de paradigma, né? O que antes era dedicado como foco para melhoria em tarefas físicas, né, no caso de robótica, de automação, de sensores, de atuadores, né, hoje a gente observa como possibilidade real, né, no que a gente chama de tarefas cognitivas, que antes a gente não delegava aos sistemas, como análise de dados, apoio à decisão, uso de recomendação, né. Então, esse é o cenário que nós temos hoje nesse breve, né, dessa breve contextualização mais abrangente, tá? E aí, falando rapidamente em dois slides de abordagens, tá? Esse é um ponto que é interessante porque das principais abordagens que a gente tem hoje na área de inteligência artificial e que envolvem os volumes de dados, o Big Data, algumas se sobressaem. Então, o caso de representação de conhecimento, que é toda uma área da inteligência artificial, inclusive emprestou palavras da filosofia como ontologia, né, para representar conhecimento, né? É uma área que hoje vem crescendo bastante. O que que pode resumir nessa área? Se trabalha com conceitos e relações entre conceitos. E isso vem crescendo, a representação de conceitos e relações vem crescendo muito. Nós temos como exemplos a iniciativa do Linked Open Data, que é uma rede de ontologias, ou uma rede de base de conhecimento. Então, milhares de redes já existem, estão abertas, podem ser utilizadas por aplicações e os seus dados podem ser conectados. Ou nós temos iniciativas comerciais. O Google Knowledge Graph é uma base de conhecimento, para representação de conhecimento, que hoje tem mais de 70 bilhões de fatos, né, que são relacionados. Então, um tipo de abordagem pode se valer desse tipo de recurso, e outro tipo de abordagem de inteligência artificial pode se valer do que a gente chama de aprendizado de máquina. Então, a partir de grandes volumes de dados, por exemplo, relacionando um determinado contexto médico, é possível fazer uma análise e extrair desses conjuntos de dados alguns padrões, algumas indicações que podem depois ser utilizadas em sistemas. Então, tradicionalmente, a gente tem essas duas áreas da inteligência artificial, né? E também uma série de outros recursos diferentes para outros problemas, né? Problemas como busca e outros. Mas o que eu gostaria de chamar a atenção também é da complementaridade dessas duas abordagens principais, representação de conhecimento e aprendizado de máquina, né? O que a gente chama hoje de computação neurosimbólica. Então, nós temos uma série de iniciativas, laboratórios gigantes, como um laboratório especificamente dedicado para isso no MIT, empresas que trabalham com desenvolvimento, né, avançando nessa área, e basicamente são técnicas que buscam integrar a representação de conhecimento formal, então toda a parte de ontologias, parte de conhecimento,
com o aprendizado de máquina e o tratamento estatístico dos dados, que a gente tem, então, que a gente chama de redes neurais, deep learning. Então, essas são abordagens que observamos, né, em trabalhos, e essas situações todas, tá, têm trazido também alguns avanços. Recentemente, no último ano, na área de inteligência artificial, a gente tem acompanhado manchetes muito recorrentes, né, sobre novidades. Então, uma delas está ligada com o que a gente chama de modelos de linguagem grande, né, os LLMs, Large Language Models, né, que é uma abordagem totalmente probabilística, mas permite relacionar textos e seus componentes dentro de frases, dentro de parágrafos, e utilizar esse grande relacionamento para várias tarefas, como, por exemplo, geração de novos textos, né, ou inferência. O grande, no caso, diferencial dessa abordagem, como o próprio nome já diz, né, é o volume de dados que esses modelos representam. Então, em um desses modelos, que é o GPT-2, né, ele foi criado e disponibilizado com 175 bilhões de parâmetros, ou seja, 175 bilhões de cruzamentos de representação de probabilidades de associação entre palavras e textos em texto. Claro que esse tipo de sistema, tá? Aqui a gente tem uma figura relacionada com a parte qual é o trabalho, né, que é a parte técnica, onde, claro, a gente está na internet, a gente tem uma série de modelos, né, então bem na minha esquerda, aqui vocês estão vendo o que a gente chama de modelo de transformer, né, que é um dos modelos que está por trás de toda essa possibilidade de fazer o relacionamento dessa quantidade de dados. E depois, nesses círculos ali, a gente tem a profusão de modelos de linguagem que vem sendo criada nos últimos tempos. Tá? Então, a gente tem o GPT, o Lambda, o Jurassic, né, uma série de modelos. E o tamanho aqui dessas bolinhas, pessoal, como deve estar sendo possível para vocês verem aí, ele indica também o tamanho do modelo. Então, a gente tem estruturas extremamente complexas, como o transformer, a gente tem recursos para processamento de dados extremamente vastos, como esses modelos, e a gente tem aqui no canto esquerdo, né, na direita que vocês aí, também, o objetivo não era a gente olhar em detalhes o código, né, exemplos de código que permitem, com 4 ou 5 linhas de programação, utilizar esses modelos para algum tipo de atividade. Então, a gente tem recursos abundantes e nós temos facilidade para acessar esses recursos. Então, esse é um cenário interessante que eu queria trazer, né, de possibilidades, né, nesse contexto. Tá? E aí, claro, todo mundo que eu conheço que trabalha com inteligência artificial tem uma série de preocupações específicas que coincidem com de pessoas de outras áreas, que atuam também, então, linhas como explicação e auditoria dos resultados dos modelos, né? São linhas de pesquisa super importantes. A questão da segurança dos modelos, né? A questão do uso ético desses dados, né? A questão do compartilhamento e da própria sustentabilidade desses modelos, né? Por exemplo, quando a gente fala de um modelo que precisa 170, 200 bilhões de parâmetros, nós estamos falando também de um grande supercomputador, durante muitas horas, muitas semanas, gastando muita energia. Então, tem toda uma pegada, né, de gasto, né, de energia, que tem uma implicação na sustentabilidade. Então, tem uma série de fatores, aqui eu só trouxe grandes linhas, né, fatores. E no caso da inteligência artificial saúde especificamente, da alimentação, normalmente a gente tem focos de análise, né, onde um dos destaques seria o impacto. Então, estudos de impacto da inteligência artificial e das tecnologias digitais na saúde, vantagens, desvantagens, né, potenciais de riscos, né? E aí eu trouxe aqui algumas linhas só para contextualizar, eu sei que não é necessário, mas só para reforçar. Hoje nós temos, então, uma infraestrutura de digitalização que permeia, apesar de termos instituições de saúde, algumas mais avançadas, outras menos avançadas, mas em geral nós temos uma tendência a que essa infraestrutura de digitalização, comunicação de dados, processamento de dados, tá, permeie e esteja disponível cada vez mais para esse cenário. Então, a gente tem, com isso, sistemas de informatizados de apoio à saúde, né, em apoio ao diagnóstico, apoio à visualização, apoio ao estudo, cada vez mais diversificados e mais potentes. E aí, na minha interpretação, como um cientista da computação, o que eu vejo como uma imagem que poderia representar esse cenário é aquela imagem do iceberg que eu coloquei ali. Então, a gente tem hoje algo que é bastante interessante, né, mas talvez o que a gente esteja vendo hoje seja a ponta do iceberg e tenhamos muito mais ainda
avançar. Claro que os pilares para isso passam pela digitalização. Então, uma recomendação que eu trago é que essa digitalização ela é hoje abundante e crescente, né? vai aumentar. A interoperabilidade dos dados é um tema que vem avançando, né? E eu vou passar agora rapidamente, então, para os próximos 5 minutos, a gente tem alguns exemplos, né, de trabalhos, né, que ilustram um pouco esses cenários. Esses são trabalhos que são desenvolvidos aqui na Unisinos e com parceiros, né? Então, um primeiro deles é um trabalho que é desenvolvido por uma doutoranda, que inclusive trabalha na Fiocruz, eu tinha comentado com um colega anteriormente, né? E o foco desse trabalho é a interoperabilidade dos dados do registro eletrônico do paciente. Você sabe que existem vários sistemas de informatização nos hospitais, muitos desses não trocam os dados entre si. Isso pode ser um grande problema, porque eu poderia ter parte dos dados que são importantes para uma consulta minha hoje, num sistema que não tenho acesso, então o trabalho todo dela passa por usar, primeiro, definir níveis de interoperabilidade, né? Ela trabalha no nível semântico, ou seja, extração de informações e geração de significado junto com isso, né? Ela trabalha com várias técnicas. Uma é o reconhecimento de entidades nomeadas em texto. Então, ele acessa diretamente o texto e extrai os principais elementos, por exemplo, descrição do procedimento médico, os sinais, os sintomas. Né? Uma outra abordagem é a extração de relações, o entendimento das frases. Né? E depois existe uma abordagem de uso de representação de conhecimento, de ontologias médicas, padrões médicos também, principalmente CT, HL-SER, SER, para realizar a integração dessas entidades nomeadas. E esse aqui é o modelo proposto, em visão geral, também a gente não vai entrar em detalhes deles, mas só para contextualizar que ele trabalha com toda uma análise de dados de forma automática, a representação, né, e busca depois fazer essa integração. Tá? O projeto tem uma série de parceiros aqui no estado, né, nesse caso. Esse é um outro exemplo muito parecido, né? Hoje se trabalha com o texto, a extração das informações do texto e representação numa ontologia e a utilização dessa ontologia para responder frases, especificamente, né? Quais sintomas tal paciente retoma. Então, as mesmas técnicas integradas são utilizadas. Né? E aqui tem um outro sistema similar a esse, que é a extração de relações de dados, né, estruturados. Ele foi desenvolvido para um sistema na área de ontologia, e ele trabalha também com extração de conhecimento, representação em ontologias e depois integração com o sistema médico. Aqui a gente tem uma representação do processo, né, a construção do dataset, né, que é uma parte importante, e a construção da ontologia. Aqui a gente pode ver um pouco do passo de dados representados na ontologia, a visão desses dados da ontologia e a utilização desses dados nos seus sistemas. Esses aqui são os parceiros do projeto, né? Então, o projeto tem algumas parcerias com a universidade, também com o CNPq. Tá? Depois, uma outra área que é completamente diferente, mas também é bastante promissora, trata com sensores e tratamento de imagem. Então, o Murilo foi parceiro, né, nesse projeto, continua sendo parceiro numa sequência. Aqui o que nós fazemos é utilização de sensores vestíveis, que pode ser visto nessa figura da modelo, né, do meio, da paciente, no caso, que monitora uma série de fatores psicofisiológicos. Batimentos cardíacos, temperatura, condutividade elétrica da pele, né, e uma série de outros. Essa imagem vem crescendo bastante com a miniaturização desses sensores. E tem cada vez mais uma variedade de sensores, né, desde respiração, batimento de pálpebra, né, então muito interessante. E o nosso trabalho todo nesse projeto é, primeiro, trabalhar com coleta de dados num ambiente induzido e depois a utilização desses dados para gerar, identificar padrões, né, de estresse automaticamente. Então, nós já temos toda uma arquitetura que foi desenvolvida e testada, né, publicada também. Ainda na área de sensores, né, e atuadores, nós temos um outro trabalho voltado para próteses. Então, nesse caso aqui, o que se faz é usar eletromiografia para coletar sinais de músculos, né, e com esses sinais se faz o controle de uma prótese. Então, o objetivo aqui é trabalhar com pessoas amputadas, né, no caso do braço. Então, aquela questão do medo fantasma, né? Então, a pessoa ela consegue fazer o movimento, né, com um pouco mais de conforto, né, a partir desse recurso. E, por fim, um exemplo de tratamento de imagens. Né, a gente tem uma parceria com os professores aqui da medicina, da Unisinos, professor Fábio Lavinsky. Né, ele trabalha com essa questão de glaucoma, né, e existe um método, um biomarcador que ele desenvolveu para a identificação do glaucoma com segmentação e processamento de imagem. E nesse trabalho que está sendo apresentado aqui, foi feita a automatização
da detecção desse caso de glaucoma, né? A partir de, primeiro, segmentação de imagem. Então, aquela imagem que você está vendo ali é uma imagem da retina, num corte lateral. E toda a identificação se deve àquela dimensão ali do corpo, né? Daquela área central. Então, em vez do médico fazer isso manualmente, existe então a possibilidade de usar o sistema como apoio, né, para realizar esses processos. Então, com isso, né, no tempo, eu encerro a minha rápida, né, apresentação aqui com esses exemplos. Obrigado. Então, agradecer eles, fazer compartilhar aqui a minha dos meus colegas, né? Uma honra. Eu optei, né, por falar um pouco de data e saúde mental, né? Porque Caixa Preta, né, é o último lugar que a gente quer chegar, né? Quer entender, e um dos mais difíceis. Agora a gente vai falar um pouquinho mais, né, das aplicações que serviriam para o agronegócio, né? Então, como psicólogo, também tem essa parte. Vou também, monitorando o tempo, né? Mas os temas emergentes, assim, né? A ideia da interdisciplinaridade, acho que fica bem evidente nos trabalhos que o professor Sandro, assim, quanto que o que a gente não sabe, né? É complementado pela computação e pelas outras áreas, né? E, pelo contrário, né? As pesquisas estão melhores com o conteúdo de suporte. E aí, tem até questões sobre abordagens mais teóricas, né? Eu acho que isso é importante, versus, porque, no final das contas, tem que fazer sentido para nós, seres humanos, algumas dessas conclusões que são geradas, né? A disponibilidade de Big Data das redes sociais, né? Então, a gente sabe que a gente está se comportando o tempo todo, né? E as redes sociais, né, não são mais, para nós da psicologia, a gente precisaria mais prestar atenção em avaliações psicológicas. Então, a gente está com um comportamento sendo registrado o tempo todo. As notáveis implicações éticas de tudo isso e a necessidade de validação dos modelos, enquanto o professor trabalha bastante. É, mas o quanto que a gente gerar algum conhecimento que ele pode ser inválido por diversos viés que podem ter, né? Então, acho que isso é importante. Cara, a revisão que eu trouxe, né, é falar das características de data, né, e foca, né, na questão ali do volume, embora não seja a única característica. Por quê? Porque algumas das coisas que são pensadas para Big Data, elas não são necessariamente, da parte da psicologia, né? Elas geradas com todas as outras características, velocidade, variedade, né? Variabilidade e veracidade. Elas são características necessárias, mas alguns racionais que vão ser apresentados mais adiante não passam por isso, né? Então, em saúde, as principais, particularmente saúde mental, né? Quando a gente fala de grandes bancos de dados, a gente está falando de bancos com amostras biológicas, banco para investigações complexas, né? Com bioimagem, biomarcadores, prontuários eletrônicos, né? Aparelhos eletrônicos, né? O uso dos smartphones, celulares e sensores, e as redes sociais como forma de monitoramento do, né? Dessa. E elas podem ser coletadas. Aqui tem uma, basicamente duas formas: uma forma ativa, com participação do sujeito, né? Então, não necessariamente, quando a gente fala de comportamento, a gente pode ter um aplicativo que gera perguntas específicas para o sujeito em determinado momento, ele pode responder, ele pode responder por escrito, ele pode falar, e passivo, quando a gente está falando de dados gerados pelo próprio aparelho. E, né, a gente tem, eu inseri por conta própria, uma lista que, na verdade, a gente usa, por enquanto, muitas das estratégias ativas para validar as passivas, né? Então, eu tenho um sensor de movimento e eu vou lá e pergunto para a pessoa efetivamente como é que ela está se sentindo. E aí, depois, eu posso usar esse sensor de movimento para identificar lá pacientes com sintomas depressivos. Falar de data em comportamento humano, né? A gente fica pensando, será que é possível utilizar para, né, manipular o comportamento? A gente viu, né?
relacionado à manipulação das eleições. Então, assim, a gente pode pensar que é uma ferramenta que pode ajudar a mudar o comportamento. Para bem e para mal. A gente está pensando em saúde, então, em geral, para bem, né? Então, a grande pergunta, né, seria possível a gente utilizar esses grandes bancos de dados ou esses grandes conjuntos de dados para promoção da saúde mental, né? Então, daqui um pouco, o algoritmo, né, que fornece imagens para a gente na rede social não poderia, ao detectar que eu estou entrando em algum estágio psicopatológico, gerar informações que me minimizem isso, ou que me levem a até uma consulta, né? Eu posso detectar, né, e aí patologias ou traços da TID, isso eu vou falar um pouquinho mais adiante para vocês. E também eu posso modelar intervenções mais eficazes, né? A gente sabe, por exemplo, que a gente poderia talvez saber se a pessoa vai aderir ao tratamento ou não com o padrão que ele apresenta lá na internet, né? Basicamente por aí, né? Então, os dados que a gente tiver. Por enquanto, né, o que a gente tem mais desses grandes bancos de dados, lembra que no ATM foram os pré-requisitos, bancos de dados, eles estão focados bem em patologias, né, mentais, então epidemiologia, etiologia e também alguma questão de análise de tratamentos farmacológicos, informação de segurança, particularmente em dois quadros bastante prevalentes, que são a depressão e a demência, né? Mas também estou aprendendo pelo aspecto falador. Os temas desses Big Data em saúde mental, né, normalmente estão falando de grandes dados sobre o uso das medicações, né, a prescrição, os efeitos adversos, a segurança, as admissões dos serviços, né, então se a gente tem uma fonte mais mais de registro, né? Como é que esse paciente chega, as características do paciente, as avaliações dos serviços dos pacientes, né? Então, tem a ver com o que o senhor falou, né? Porque a gente tiver essa integração entre os sistemas, e outros dados organizados já pelo sistema de saúde. A fonte primária, né? Quando a gente considera o prontuário eletrônico como uma fonte primária, a gente vai ter esses dados registrados, por exemplo, idade, sexo, diagnóstico, idade de conflito. Esses dados são os mais facilmente utilizados e já geram modelos muito bons, né? Mas, né, ainda, eu passei para o professor Marco, né? Tem se sugerido a utilização desse processamento de linguagem natural ou alguns outros sistemas, né, que venham a auxiliar a gente diagnosticar. Por quê? Porque é na parte do texto livre que o médico, o profissional da saúde, vai registrar com precisão a sua impressão clínica, né? E também quando ele não tem a certeza, né? Às vezes o código lá do diagnóstico ele não é tão preciso quanto a descrição que está, né? Então, algumas sugestões para processamento de seria processamento de textos livres, né, com mineração. É bem interessante, por exemplo, quando a gente tem pacientes que têm diagnóstico de Alzheimer, né, dificilmente, ou leva o tempo dele mudar para o estágio leve, para o estágio moderado, para o estágio grave, dessa evolução da patologia. Quando a gente considera só o que está no código, 38% dos registros tem, né, essa informação, mas alguma informação sobre pequenas mudanças de evolução estão no texto livre em 91% dos pontuários, né? Então a gente consegue ver, né, algumas questões comportamentais. Em 50%, né, esses são dados dos pacientes com TEA, não tem diagnóstico preciso no pontuário, mas tem informações bem relevantes com tipo, comportamental que poderiam levar a gente a ter lançado o diagnóstico no texto livre. E a gente também poderia fugir um pouquinho do diagnóstico. Eu acho que essa é uma grande questão, uma limitação que a gente vai enfrentar em pouco tempo, né? Do ponto de vista da psicologia, mais do que a categoria diagnóstica, a gente vai ter traços, comportamentos que podem ser mais ou menos adequados, mais ou menos adaptativos. E eles são
presentes em diversas patologias, né? Então, se eu for pensar assim, dificuldade em ser assertivo, de me posicionar, isso pode acontecer na depressão, pode acontecer na ansiedade, pode acontecer, né? Então, veja que esses traços poderiam ser alvo de terapia antes mesmo de se configurar um transtorno, né? Então, a gente poderia ter identificação desses sintomas, assinaturas fenotípicas muito antes, né? Ou essas especificidades que são de cada sujeito, né? Então, é importante a gente pensar que esse traço, ele não é adaptativo, ele não é positivo, e ele está presente naquele paciente com ansiedade, mas outro paciente com transtorno de ansiedade, às vezes, não tem esse traço. Então, para entregar um tratamento mais compatível, porque ele precisa, talvez, eu tenha que considerar esse traço para esse e não para esse. Quando a gente considera o grupo como um todo, não vai ser diferente. Quando a gente fala os registros iniciais para a primeira consulta, né? Então, a gente vai ter aquele primeiro registro de saúde mental, a gente vai ter uma necessidade, né, para a gente melhorar os sistemas de integração com os outros atendimentos. Já se começou com a área da saúde, mas a gente tem uma potencialidade, né, enorme com outros sistemas. Tá? A gente vai pensar, por exemplo, o sistema de proteção social, né? A gente poderia ter associado a paciente que não recebeu ou teve negado benefício de proteção social e emergência da depressão em determinado momento, como tivesse desempregado. E a gente poderia, então, entender um pouquinho melhor essa dinâmica. Alguns dados que já se tem no momento, por exemplo, acompanhando, a gente teria inserção de medidas de acompanhamento mais objetivas na avaliação. Né? Então, a gente poderia ter um benefício dessas consultas iniciais, já sabendo dessas informações. A gente também vai ter fontes de bases mais administrativas, poderiam falar da parte financeira, né? Mas que, do ponto de vista da saúde mental, elas são relevantes, né? Tanto para a gestão do serviço, quanto para a gente entender o paciente de maneira melhor. Ponto mais. Quando a gente está falando de biobancos, a gente não atende, em geral, todas aquelas características, mas a gente tem grandes bancos, né, que, em geral, mais relacionados à academia, que tem questões relacionadas à genética e neuroimagem, né? E, por mais que a gente também tem grandes bancos de levantamento de dados comportamentais, né? Mas a gente vai pensar assim, um questionário grande que nós da psicologia tenhamos construído, ele não se adequa mais tanto a fazer o Big Data, né? A gente talvez vai ter que depurar nossos instrumentos ou utilizar essas ferramentas mesmo para selecionar as questões certas para o professor certo, né? Então, eles vão ter, embora sejam muito importantes, né, talvez fazer um ajuste com relação a isso. E daí, com relação à necessidade, né, de integrar e o acompanhamento do longitudinal. Então, esses sistemas de identificação número já começaram aqui, né, a gente já começa a ter, permitem a gente ter grandes bancos de dados e modelos temporais. E os dados integrados, né, são o limite, né? Então, a gente vai ter, por exemplo, dados de depressão, produção, sistema de saúde, absenteísmo, acessibilidade social, a integração, né, acessibilidade, emprego e crise de ansiedade. A gente poderia também ter integração entre mais a longo prazo padrões familiares, né? Então, a gente poderia ter dados, e aí tudo vai chegar lá na questão, né? Porque a gente não falará sobre isso, né? Mas a gente poderia ter dados da saúde materna integrado lá com os atendimentos futuros, né, da família ou cuidadores sem transtorno, pacientes com transtorno mental, né?
isso também leva também a novos modelos de psicopatologia. Então, assim, uma coisa que eu tenho pensado muito, que a gente está levando as máquinas a aprenderem a modelos, mas esses modelos, eles são... eles evoluem, né? Então, se a gente usasse os critérios para diagnóstico de demência de 93, eles são muito diferentes dos que são hoje, as avaliações. Então, a máquina tendo aprendido lá, que padrões de correção a gente deveria cuidar, né? Cadê? Então, aqui a gente chegou nesses novos modelos. E com relação à saúde mental, a gente imagina que a gente vai chegar no modelo mais dimensional e dinâmico. A gente vê que o paciente com depressão hoje, daqui a 3 meses, volta com ansiedade, né? Então, daqui a pouco a gente vai ter cuidado. E aí a gente vai ver essa ideia de marcadores de um fenótipo digital, né? Que representa uma ideia de entender o comportamento do ser humano. Marcador de alguma patologia antes da patologia se manifestar, que pode ser apresentado, né, para nessas redes sociais ou no sistema de saúde mesmo. Algumas descobertas que já citei, né, a gente vai ter informações, isso aqui não necessariamente com grandes, às vezes com grande banco, né, mas informações de tom de voz, o padrão de mensagem, já identificaram a severidade de sintomas de ansiedade, a previsão de surtos, né, relativa à curácia de pacientes com esquizofrenia, a intensidade de sintomas depressivos, padrões de insônia, né, os métodos né, ativos já geraram maneiras de avaliar a depressão muito curto, menos de 1 minuto, recolhendo informações no sistema, né? E também a ideia de que, às vezes, a gente vai chegar, isso a aprendizagem de máquina faz por si só, mas a gente tem padrões que vão sendo identificados que significam coisas similares. Então, assim, talvez a gente encontre, né? E a gente vai dar nome, né? Mandar mais, ou apagar mais mensagem de áudio não significa nada. Ter poucos erros de português na rede social não significa nada. Mas se a gente juntar essas duas informações, a gente vai ter um traço de perfeccionismo, que é um fator, né, de risco para diversas patologias, né? A gente chama isso de transdiagnóstico. Também já foram identificados padrões de mudança de comportamento, né, algoritmos, pensando que a gente está, quando a pessoa está bem, normalmente isso tem a ver com o transtorno de modo bipolar, né? A gente tem uns três fases antínicas, fases de mania, né? Muito forte, fases depressivas. Também já foi possível identificar isso no padrão de digitação, no padrão de fala, né? Dados gerais, uso do telefone, né? Então, de movimentação, acesso aos sites, os sites estão sendo acessados, né? Então, isso pode auxiliar a gerar ferramentas diagnósticas. A mesma coisa para outros dados que são gerados pelo smartphone, né? E aí a gente chega à ideia do iHealth, né, que é a ideia de usar a IA e a Big Data para aplicações da saúde, baseados principalmente no automonitoramento, na alimentação e na avaliação ecológica. Isso aqui é lá da frente, que é o último. Eles podem dar sinais para prevenção, da predição da manifestação inicial, para entrega de tratamentos personalizados e participação do paciente no processo, quando a gente tem estratégias ativas, né? Mas ele também pode ir reportando isso e a gente né, monitorar. Sempre os dados podem ter algum viés, né? Então as características genéticas podem estar associadas com sons regionais, isso é importante a gente pensar. A gente está falando de saúde mental, pode estar exposto a tragédias, a intoxicação, metais pesados, né? Então a gente tem que cuidar nessas análises desses dados.
Os dados de saúde, né? Também podem ter algum viés, a gente sabe que muitos pacientes com. Os pacientes com Alzheimer e outras demências, a gente só um simples curso, né, de identificação para os médicos generalistas aumentou em 8%, sem uma mudança real no diagnóstico. E, claro, né, utilizando desse livro, aumentou a presença de diagnósticos reportados. Então, né, os modelos podem ser testados sempre em outros bancos e outras populações, para que a gente tenha mais certeza que a gente está chegando ao fim. Alguns outros problemas vai ser bem discutido, né? A autonomia dos usuários, eles podem decidir que sim, mas eles podem decidir se retirar. Como é que se faz isso? E como é que a gente tem certeza que isso aconteceu? Né? Porque uma vez que um dado pode ser gerado, quem garante que não está sendo? Potenciais utilizações no meio privado, né? Então, imagina que a gente identifica determinado padrão endocrinotípico, né? Pelo comportamento do paciente celular e pede ele a fazer um plano de saúde, né? Ou, você brinca, né? Vamos cobrar mais a passagem de avião, já a gente mora mais cara, porque a gente sabe que a mãe do cara morreu e ele quer ir para o velório. Poderia ser feito isso, né? Isso influenciando a saúde mental a longo prazo. Então, a gente tem a ver com a privacidade e segurança dos dados, né? E eu também queria, né, acrescentar um viés mais de teoria, né? Porque o modelo é sempre construído a partir de algum dado que a gente imagina que é real. Mas na saúde mental, esse, a gente está longe de uma unanimidade sobre os diagnósticos, né? É um processo que está sempre em evolução. A gente teve várias evoluções de diagnóstico de ODEC, de ODEC para cá, e os critérios foram realizados. Então, né, a última, a mesma. Né, a gente tem essa questão final, né, de que o potencial, né? Compartilhando, a gente tem essa ideia de que a gente vai ter dados que são para grupos, que estão na superfície, e embaixo desse ideia, né, tem várias questões que a gente poderia usar em inteligência artificial. Muito obrigado. Boa tarde, obrigado pela presença de todos e todas. Gostaria de agradecer aí o convite, a satisfação estar aqui. Agradecer aos organizadores, aí o professor Denis, o seu Marco. Né? Dizer também que é uma satisfação estar aqui ouvindo vocês e aprendendo na mesa. Né? Porque algumas coisas vão começar a preparação, então, fico feliz que já tivesse tido de alguma forma desse impacto. Bom, eu vou dividir a minha apresentação em três partes. Três partes? Numa primeira, eu vou falar um pouquinho do projeto BioJuspan e como e nós estamos fazendo aqui, de alguma maneira, se relaciona com o projeto. Numa segunda parte, eu vou arriscar dizer alguma coisa sobre o tema da mesa, que é Big Data e saúde. Então, desde já, gostaria de dizer que eu não trabalho, não sou profissional da saúde, né? Eu trabalho com filosofia. E o que me preocupa um pouco são alguns aspectos bioéticos, né, ligado a mim. E, em terceiro lugar, eu vou apresentar algo que está previsto no nosso projeto, que particularmente é o que me interessa mais, que é um modelo que se colocou ali, né, a próxima fase da medicina baseada em evidências, um certo modelo de integração entre uma medicina baseada em evidências e uma medicina centrada na pessoa, porque isso também vai ser discutido à noite, né? Então, eu tenho o máximo interesse em ter uma espécie de discussão e um feedback exatamente sobre esse último ponto, né? Que é, então, o meu projeto particular de pesquisa atualmente, tá? Bioética Clínica e Filosofia da Medicina. Bom, o BioJuspan foi uma iniciativa de um grupo de bioeticistas, né? Nós começamos, foi até a sugestão do Marco, lá em 2020, por ocasião da Covid-19, né? Nós começamos uma discussão sobre alguns aspectos assim bioéticos de justiça distributiva e as pandemias, né? Naquele momento, a pandemia da Covid. Nós passamos 2 anos trabalhando em alguns temas, nós temos algumas publicações, né, conjuntas, e depois surgiu
oportunidade de submissão à CNPq, uma chamada para humanidades, enfim, que nós achamos interessante continuar aqueles debates. E, no geral, assim, então, o que o projeto faz é apresentar uma espécie de proposta de pesquisa, né, que vai até o final do ano que vem, que discute, então, questões bioéticas relacionadas à justiça distributiva, particularmente a alocação de recursos escassos, mas inclui também questões relacionadas com o impacto das pandemias no meio ambiente, né? Enfim, e como isso tem uma certa relação clara com a saúde. Né? Eu vou só mostrar um pouco, eu acho que dá para fazer por aqui. Né? Isso. Vocês não conseguem ver exatamente os nomes, mas eu só vou falar um pouquinho sobre os diferentes quatro eixos, né? O projeto, o BioJusPlan, o primeiro, então, é a alocação de recursos escassos, particularmente, então, uma parte dos trabalhos que nós fizemos foi uma discussão de uma proposta de diretrizes de alocação de lugares, né? Nas unidades intensivas de cuidado durante a pandemia, em momentos de pico, assim, quando exatamente não tinha condições de ter recursos para todos. Né? Esse projeto, ele continua, a discussão continua em dois sentidos. Um é um tipo de trabalho um pouco mais empírico, de verificação dos protocolos que foram adotados no Brasil, elaborados pela MIB. Né? Então, por exemplo, o Estado de Santa Catarina adotou oficialmente o protocolo da MIB. Segundo, que não usava a idade do paciente como uma das variáveis, né, da alocação, já que essa foi uma proposta do primeiro protocolo da MIB, que foi criticado, mas que continua, até onde nós sabemos, por exemplo, foi utilizado pelo Estado do Ceará e continua sendo, então, um debate bastante interessante, não mais agora, sob o ponto de vista empírico, mas teórico, né, de questões de justiça, se a idade é um fator ou não que deve ser considerado. Né? Bom, uma segunda linha, então eu coordeno esse eixo especial. Né? Uma segunda linha é coordenada pelo professor Alcino Bonella, da Federal de Uberlândia, com a ajuda do professor Brunello, que é da Federal de Minas, sobre os chamados estudos de desafio humano. Né? Então, logo que a pandemia apareceu, alguns países já, né, cogitaram essa possibilidade de infecção voluntária do vírus, do SARS-CoV-2, que é exatamente para acelerar o processo de produção de vacina. Então, é um eixo que está sendo interessante. Nós temos hoje uma discussão, um certo até enfrentamento, né, com o sistema dos comitês de ética e pesquisa, do CONEP, que em geral não aprovam esse tipo de esforço. Né? Essas duas linhas, elas tiveram um encontro específico em agosto desse ano, em Florianópolis, né, um workshop, e elas são, então, digamos, as duas que estão um pouco mais adiantadas. A terceira linha é coordenada pelo professor Marco Azevedo, né, e é sobre Big Data e questões relacionadas com a medicina de precisão. Né. Então, além do professor Marco, já participaram aqui desse encontro, né, sobre inteligência artificial, o professor Flávio, o Victor, né, falaram ontem, a Muriel vai falar depois, nós temos a Bianca aqui, a Marcele, né, que também fazem parte dessa linha, entre outras pessoas, né, que também colaboram. E esperamos poder, eventualmente, fazer mais algum evento, talvez um pouco menor, já que esse já está em curso, né, talvez em março, abril, sobre medicina precisa. E o último é coordenado pelo professor Marcelo de Araújo, né, ele é professor tanto da UERJ quanto da Federal, no Rio de Janeiro, e trata, então, do impacto das pandemias na saúde humana, a relação com as mudanças climáticas, e, enfim, é um eixo também interessante, importante, que vai ter um encontro especial no ano que vem, provavelmente no segundo semestre, no Rio de Janeiro. Então, isso é só um apanhado geral, uma espécie de visão panorâmica para dizer que, enfim, o que nós estamos apresentando hoje tem a ver, né, exatamente com Big Data e medicina da precisão.
apesar de não ser um especialista, eu estou lutando bravamente para tentar entender inteligência artificial e certos desenvolvimentos. Nesse sentido, parabéns pela iniciativa, né? Eu acho que teve palestras muito interessantes. A Dora, por exemplo, né? Ajudou a gente a entender melhor o impacto que isso vai ter na nossa vida, nos diferentes domínios, né? Como o professor Sandro deixou claro, nos diferentes domínios da nossa vida, em especial no domínio da saúde, né? Antes então de passar esse ponto, só eu queria dizer que, não vou, claro, ler, mas no nosso projeto está previsto no terceiro eixo, ele se chama especificamente sobre a difusão e incorporação de novos conhecimentos e tecnologias e a mobilidade terapêutica em saúde, o caso da medicina de precisão. Tá? Então, ele inclui, claro, tanto uma discussão sobre a incorporação dessas tecnologias no domínio de saúde, quanto uma discussão sobre a difusão do conhecimento, né, e o uso de aplicativos para essa finalidade. A pergunta que me interessa, né, particularmente, é uma das que aparece, né, na nossa proposta, que é a seguinte: que repercussões trará para as políticas públicas essa ampliação do uso das técnicas de análise do Big Data e Machine Learning na rotina dos cuidados em saúde? Acredita-se que essa nova realidade tecnológica mudará a medicina que conhecemos hoje, tornando-a mais precisa e mais particularizada, ou mais personalizada, né? Aproximando ainda mais o ideal de uma medicina baseada em evidências do ideal de uma medicina centrada na pessoa. Então, o que eu vou falar agora tem a ver com exatamente esse tópico, né? Eu vou dizer algumas coisas sobre aspectos bioéticos, como eu antecipei, o meu principal interesse é exatamente ver onde é que Big Data e, em geral, os aplicativos que usam inteligência artificial, eles se encaixam num modelo que eu vou chamar assim integrado de medicina, né? E, no fundo, procura, então, mostrar a compatibilidade entre uma medicina baseada em evidências e uma medicina centrada na pessoa. Né? Bom, as definições de Big Data já foram apresentadas nesse colóquio, na mesa também, né? Já se falou exatamente sobre como a gente deve entendê-la. Para mim, basicamente, o que importa, desde o ponto de vista ético, fundamentalmente, é como a gente pode, a partir de um volume enorme, né? E eu sou do tempo dos megabytes, mas o pessoal já fala de zettabytes, tetabytes, pentabytes, etc, etc. De bilhões e bilhões, né? Quintilhões de dados. E o que que a gente pode fazer com isso? Evitando primeiro viés, né? Que também o Sandro já levantou, e o colega, o Murilo. Mas, para mim, o que importa mais é como a gente pode tornar essas informações todas relevantes, né? Eu acho que isso é o desafio nosso, né? Claramente, sim, eu acho que não é uma questão de ser nem pró nem contra a utilização da inteligência artificial, ela está aí, né? Ela pode ajudar, sim, mas nessa ideia de querer tornar relevantes as aplicações, a gente tem que ter uma certa maneira, né, de ver o que é significativo e o que não é significativo para a gente não se perder exatamente em informações relevantes, né? Então, onde é que nós temos claramente questões, digamos? Né? Eu aqui até falo mais do ponto de vista do usuário do que alguém que, de fato, já utiliza, né, os dados para construção de, eventualmente, de aplicativos, ou para tentar identificar, né, num processo diagnóstico de determinados, por exemplo, transtornos mentais. Né? Claramente, eu já fui até usuário, né, de certos dispositivos que recolhem muitos dados. Né? A gente tem já uma certa popularização de pulseiras, anéis, né, que podem fazer um monitoramento, sei lá, para fugir um pouquinho da área da saúde mental, né, por exemplo, da nossa frequência cardíaca, né? 24 horas por dia, 7 dias por semana, foi o que eu fiz exatamente, né? Não por aplicativos esses, não vou fazer propaganda de marca nenhuma, né?
mas exatamente para tentar detectar se eu tinha uma certa arritmia ou não, né? Então, esses dados, quer dizer, esses dispositivos geram um volume enorme de dados e a questão é a gente encontrar maneiras, primeiro, de que sejam confiáveis. Eu acho que o Murilo exatamente tocou nesse aspecto ético, né? A confiabilidade dos dados e também a sua relevância, a sua utilidade, tá? Bom, nesse sentido, então, começando uma espécie assim de questionamento ético, acho que um ponto, alguns eu já tinha, então até vou pular, anotado aqui, né? Questões, por exemplo, da autonomia da disponibilização dos dados do usuário. Quer dizer, a gente tem muitas vezes pessoas que disponibilizam dados de uma forma mais ou menos inconsciente ou sem saber que eles podem ser coletados, né, para fins de planos de saúde, etc. Eu acho que isso já demanda uma certa informação maior, uma certa necessidade de regulamentação, né? Então, eu acho que isso já foi antecipado, mas um ponto que não foi tocado aqui é exatamente o nosso direito à privacidade, né? Eu acho que é uma questão importante. Se a gente há hoje dispositivos de coleta de dados, não só que a gente autonomamente disponibiliza quando a gente, via mídia social, por exemplo, publica alguma coisa, etc., né? Mas a gente transita em espaços públicos nos quais, por exemplo, há maneiras de fazer reconhecimento facial, de nos identificar os nossos deslocamentos, etc. E uma das coisas que também a gente percebe é que, claro, cada vez mais, digamos, a própria privacidade mental, você usou uma expressão no início para se referir, né, ao cérebro. Hoje a gente tem maneiras de leitura das nossas atividades cerebrais que praticamente identificam o que nós pensamos com uma grande precisão, né? Então, uma das coisas que do ponto de vista ético, me preocupa um pouco é a privacidade, né? A privacidade, no sentido em que essas coisas. Felizmente, a gente não vive num estado como a China, né, onde essas coisas são muito mais avançadas, e talvez lá não se tenha nem a noção de. Não se leve muito a sério o direito à privacidade, né? Mas uma das coisas que me preocupa nisso tudo é como esses dados todos são invasivos da nossa vida cotidiana, né? Claro que eu também não sou assim um defensor de uma distinção muito rígida entre público e privado, mas eu acho que uma certa individualidade, uma certa privacidade a gente precisa resguardar, né? Bom, eu tinha anotado aqui exatamente essas coisas sobre a confiabilidade dos dados, a qualidade, né, a utilização. Das coisas que não foram ditas, exatamente a questão da privacidade. Foi mencionado aí claramente, né, os benefícios do uso da inteligência artificial, do Big Data, quer dizer, a redução de custos, a velocidade nos diagnósticos, né, uma maior precisão, etc. Quer dizer, tudo isso são benefícios que vêm somar aí digamos, a uma utilização, né, um melhoramento, né, na assistência à saúde. Alguns riscos que eu acho que também seria importante a gente manter presente na discussão, né, além da privacidade, de uma certa invasão à privacidade, né, é que os aplicativos hoje, né, a popularização, a disponibilização de formas de avaliação da saúde, desde o Google até os aplicativos que você citou, e o ChatGPT, né, eles estão muito indo num caminho assim de autodiagnóstico e de sobremedicalização, né? Isso é uma coisa que, como bioeticista, também chama muita atenção. No Brasil, a gente deveria ter uma regulação um pouquinho maior em relação a isso, né, a sobremedicalização. As farmácias do Brasil, elas vendem tudo, incluindo não drogas só, que são benéficas à saúde, mas também as que prejudicam a saúde. Isso é um pouco paradoxal, né? Eu não sei aqui ao redor do ensino, mas onde eu vivo, assim, se você anda por uma rua, tem 7 ou 8 farmácias, pela outra tem mais 4 ou 5. Então, algo muito errado, a gente está se automedicando demais, né? E uma das coisas que me parece e é importante a gente discutir é exatamente como isso
poderia ser limitado, exemplo, se ser proibido. Né? Então, são algumas das questões, digamos assim, mais bioéticas que me, que me importam e eu gostaria de poder discutir aqui na mesa com vocês também. Tá? Sobre a terceira parte, agora, então, esse terceiro eixo tem como relação, digamos, né, dentro com a saúde em geral, mas ele tem uma vinculação com o que se chama de medicina de precisão. Né? Que nós tomamos no projeto, né, Marco, nós tivemos um pouco essa discussão, num sentido mais amplo, né, no uso do Big Data, etc., quando, na verdade, também em muitos locais se usa essa expressão medicina da precisão, num sentido mais estrito, né, e é a utilização dos dados recolhidos por testes genéticos, etc., um tipo de tratamento bem mais personalizado, né, uma medicina personalizada. Então, o que nós estamos discutindo ali é esse sentido mais amplo de medicina da precisão, não exatamente coisas relacionadas, que, claro, também levantariam uma série de questões bioéticas. Né? Bom, então, o que eu gostaria de fazer nessa terceira parte é uma certa reflexão assim, inicial, né, para que esse meu projeto particular ele faz até 2026, ainda estou começando a pensar em possíveis aproximações da chamada medicina baseada em evidências ou medicina centrada na pessoa. Exatamente para ver até que ponto elas são incompatíveis e até que ponto elas se complementam e, fundamentalmente, como a gente poderia integrá-las no único modelo, caso isso fosse possível. Né? Então, quem acompanha um pouco as discussões filosóficas, né, sobre os fundamentos da medicina sabe que nós falamos não apenas da medicina da precisão, não apenas da medicina baseada em evidências ou centrada na pessoa, mas a medicina evolucionária, a medicina baseada em valores, há uma profusão, né, de adjetivações da medicina. Não vem aqui o caso entrar em todas. O que eu gostaria de dizer primeiro é que debate depois, primeiro vamos tomar, já foi dada a indicação aí, né, que a medicina da precisão, tanto no sentido escrito quanto no lado que nós estamos usando, ela é uma variante da medicina baseada em evidências, né? Mais do que uma variante, digamos, de uma medicina centrada na pessoa. Então, se a gente lembrar agora, eu vou, provavelmente o professor Michael vai falar nesses termos hoje, né? A gente tem também variantes da medicina baseada na pessoa, tanto quanto tem versões diferentes da medicina centrada na pessoa. Bom, se nós tomarmos, por exemplo, acho que a versão mais conhecida aqui no Brasil, Gordon Guyatt, né? Um dos principais expoentes dos princípios fundamentais da medicina baseada em evidências, a gente sabe que ela tem três princípios. Primeiro é deve-se utilizar as melhores evidências, e aí tem o Grady, né, que faz uma hierarquia dos tipos de estudos clínicos que se produzem e a relação com a confiabilidade, tanto em termos de diagnóstico quanto de tratamento, né, dos melhores prognósticos. Então, eu não vou entrar nisso, é apenas um dos princípios. Quer dizer, nós estamos sob a obrigação, digamos, né, de utilizar as melhores evidências possíveis. Depois tem um outro princípio baseado na expertise médica, né, no tipo de conhecimento técnico, know-how, que um profissional da saúde deve ter, tanto quanto, eventualmente, algumas virtudes, né, para lembrar aqui da saúde também deles, que tanto o profissional de saúde quanto o paciente devem, de alguma forma, exibir nessa discussão de caráter. E, finalmente, uma incorporação que parece ter sido ad hoc, simplesmente dos valores do paciente. Né? Bom, se a gente fizer uma avaliação crítica rápida, 30 segundos, a gente pode perceber que há, na medicina baseada em evidências, a utilização do modelo biomédico e que, enfim, a medicina de precisão ou a medicina personalizada, como a gente poderia imaginar, né, com o uso direcionado para um paciente único, né? E esse modelo ele pode ser
não é necessariamente, mas ele pode ser redutivista, né? E se limitar a um tipo de análise bastante problemático, já que ele não considera os contextos mais amplos. Então, muito provavelmente na medicina se considera mais os aspectos somáticos e eventualmente os aspectos psicológicos, mas na psicologia não os aspectos sociais e assim por diante. Então, ele pode ser redutivista se ele adotar o que a gente na filosofia chama de naturalismo metafísico. Nem todas as variantes da medicina baseada em evidência precisam proceder assim com uma ontologia, digamos, reducionista. Então, se eu tivesse que propor aí uma espécie de diagnóstico e cura da medicina baseada em evidência, seria utilizar o que a gente chama na filosofia de naturalismo metodológico apenas para evitar um sentido. E uma outra coisa que é problemática na medicina baseada em evidências é essa incorporação ad hoc das preferências, dos valores do paciente. Na verdade, a ciência em geral se guia por valores objetivos, os estudos clínicos também, né? No paciente fala de ciência em busca da verdade, não faz sentido falar de estudos clínicos sem respeitar, digamos, a pessoalidade dos participantes de pesquisa, então são outros valores objetivos, e na bioética em geral a gente fala muito a respeito pelas pessoas e não exatamente apenas dos desejos momentâneos, preferências e tal. Então aqui novamente, se eu tivesse que fazer uma avaliação crítica e um diagnóstico de um problema da medicina baseada em evidências, eu diria que é o preferencialismo valorativo. Né? Tem cura, né? tem um prognóstico também. Eu gosto muito de uma, o Marco conhece, né? Steven Darlow, a chamada medicina, desculpem, a teoria do cuidado racional, que diz que, enfim, o que uma pessoa deve querer, né, para incrementar o seu bem-estar, não é necessariamente baseado em seus desejos imediatos, suas preferências imediatas, mas é aquilo que uma pessoa cuidadora, é um profissional da saúde, um enfermeiro, etc., um primeiro, eventualmente ela própria deve querer, né, desde o ponto de vista de um cuidado. Então, me parece que a gente poderia evitar alguns problemas da medicina baseada em evidências, substituindo esse preferencialismo por uma espécie de teoria cuidado operacional. Tá? Mais um minutinho ou dois, tá, Marcele? Eu faço o mesmo tipo de avaliação da medicina centrada na pessoa, é o Mike que vai apresentar hoje, que a gente vai ter a oportunidade de discutir. Nós conhecemos mais no Brasil a versão da Moira Stuart, né? A versão mais canadense, que foi implementada, inclusive, no SUS, no Brasil. Ela não foca apenas na doença, né? Mas na experiência que o paciente tem do adoecimento, né? Da estar enfermo. Então, isso já é uma diferença em relação a uma pura medicina baseada em evidências, né? Que tende a ser um pouco mais paternalista, está mais centrada na figura de quem cuida, etc. Então, aí há um deslocamento na medicina centrada na pessoa, tanto um deslocamento da doença quanto da figura central, mais da uma tradição hipocrática, digamos, tradicionalista, já que se valora exatamente a experiência do adoecimento. Né? Bom, um segundo elemento, então, é a consideração da pessoa como um todo, né? Não apenas nos aspectos somáticos e psicológicos, mas contextos sociais mais imediatos, como a família, maiores, como a comunidade, o país, etc. Depois, a necessidade de implementação, digamos assim, de uma política de decisões compartilhadas. Na pessoa, acho que isso é extremamente importante. Novamente, nem sempre isso é muito claro, né, na medicina baseada em evidência, já que se aceita, digamos assim, os valores de uma forma não sendo questionada, né, do próprio paciente. E, finalmente, o último elemento é uma certa melhoria ao longo do tempo das relações entre profissionais de saúde e paciente. Bom, eu acho que também a medicina centrada na pessoa, ela pode ter problemas, né? Por exemplo, se há, digamos, um naturalismo metafísico, muitas vezes reducionista do modelo biomédico, na medicina baseada em evidências, na medicina centrada na pessoa,
pode existir uma espécie de, eu chamo por enquanto isso assim, uma espécie de inflação do conceito de pessoa, né? Porque além do aspecto somático, psicológico, social, alguns começam a incluir, digamos, nesse modelo biopsicossocial, dimensões, por exemplo, espirituais, e muitas vezes tem concepções, digamos, de pessoa baseadas em madurez, e aí valorizam o sofrimento, por exemplo. Então, esse conceito de pessoa, acho que ele merece também uma certa deflação, né, digamos, da própria medicina, centrada na pessoa. Bom, então eu faço uma avaliação crítica, que já terminou o tempo, então estou encerrando mesmo, né? Também da medicina centrada na pessoa, acho que há alguns exageros, algumas vezes pressupostos metafísicos equivocados, tanto quanto na medicina baseada em evidências. Né? Então, o que é o modelo? Quer dizer, o modelo seria assim, uma incorporação de elementos dos dois lados, né? Com essas correções, digamos, tanto dos aspectos negativos da medicina baseada em evidências, quanto dos aspectos negativos da medicina centrada na pessoa. Né? Então, o ideal aqui seria que a gente conseguisse ver, né, a medicina sem aditivações, uma medicina, digamos, tout court, como diriam os franceses, né? Um modelo que integre tanto, para resumir e parar de falar, exatamente para passar para a discussão, que resguarde a cientificidade da atividade médica, né? Algo bastante valorizado, sem exageros, né? Bem dito pela medicina baseada em evidências, quanto o respeito ao paciente na sua pessoalidade, que é paciente, mas nunca deixa de ser pessoa, né? Nunca deixa de perder determinados direitos, mesmo que ele esteja aí comprometido, por exemplo, na sua opinião. Tá bom? Então é isso, muito obrigado. Queremos passar. Vou começar perguntando uma questão para o Sandro, né? Sobretudo quando apareceu ali numa imagem, acho que um data center, né? Aqueles computadores grandes de base de dados, de treinamento, do algoritmo e tudo mais. Fiquei com uma curiosidade para ver qual é a sua posição. A gente teve a palestra da Dora Kaufman na terça-feira, ela é uma especialista, né, em inteligência artificial, inclusive nessas questões técnicas, embora ela não seja da ciência da computação. Né? E ela trouxe uma preocupação que eu nunca tinha, né, pensado, que era exatamente uma perspectiva de um possível impacto ambiental negativo em relação ao uso cada vez mais crescente da inteligência artificial. Né? Uma, pelo consumo de energia que esses data centers têm, como da Google e outros. Né? Outros também pelo próprio consumo de água. Então, às vezes, resolve um problema, usa energia renovável, mas consome muita água. Por exemplo, um data center do Google que funciona perto de Santiago do Chile, por exemplo, parece que está tendo esse tipo de problema. Um grande consumo de água numa região que é desértica, que é um tanto problemática. Então, aí fui procurar alguma coisa assim, realmente fiquei impactado. Aí diz assim, ó, pegando uma matéria da Deutsche Welle, para que os modelos de AI possam realizar suas tarefas, eles precisam processar montanhas de dados, ou melhor, ser treinados para isso. Para aprender a reconhecer a imagem de um carro, um algoritmo precisa examinar milhões de imagens de carros. No caso do ChatGPT, ele é abastecido com vastos bancos de dados de texto da internet para aprender a lidar com a linguagem humana. O desenvolvimento disso ocorre em data centers, né, salas de servidores, que demandam enorme capacidade computacional e consomem muita energia. Tem uma citação ali. A infraestrutura conjunta das centrais de computadores e das redes de transferência de dados é responsável por 2 a 4% de emissões globais de CO2. E há uma expectativa que só cresça. Tem algumas projeções que vá a 5, 10%. Em um curto espaço de tempo, em todo o mundo, não é apenas aí, mas ela também é uma grande parte do problema. E aí depois também poderias falar dessa questão do consumo de água. Então, não sei, claro, dependendo de como se olha, pode-se imaginar uma catástrofe, né? Mas como é que você vê essa questão, Sandro, já que você deve ter uma questão técnica por trás para nos esclarecer? Sim, 4% talvez seja muito pequeno. Só que é para uma atividade,
e tem, na verdade, uma tendência de crescimento se ela continua a acontecer dessa forma, né? Então, na computação, existe uma área que a gente chama de computação verde, né? Que busca trabalhar com economias, melhorias, eficiência, basicamente eficiência de energia em data centers, né? Das questões dos computadores, né? É uma forma de mitigar. E existe também uma outra vertente dentro da própria inteligência artificial que busca trabalhar com modelos menores, né? Porque hoje a lógica, né? A grande lógica que está por trás desse aprendizado de máquina profundo, do deep learning, é que realmente são necessárias bilhões, né, de exemplos para que o computador possa aprender o modelo e a partir disso utilizar. Eu apresentaria que além da questão da água, além da questão da energia, então a pegada de carbono, existe também um outro fator que é o ser humano que participa das anotações de dados e que participa muitas vezes das revisões desses dados. Então, muitas vezes se trabalha com uma quantidade enorme de pessoas, tem relatos que muitas vezes as pessoas não são adequadamente remuneradas, né, para realizar essa atividade, então é um outro problema adicional. Na computação, existe uma tendência de trabalhar com o que a gente chama de aprendizado com modelos menores, né? Então, small models. E existe uma outra tendência também que pode resolver um pouco, ou diminuir um pouco essa tendência exponencial de aumento de modelos, né? Que é o que eu mencionei de computação de simbólica. Além de utilizar apenas um modelo treinado a partir de dados estatísticos, né? Trabalhar com modelos que são bem menores, por exemplo, ontologias, representação de conhecimento, e que tem a informação representada formalmente, ou seja, não precisa de um grande volume, né, de dados. Então, eu não sei também se, claro, na pergunta foi muito rápido, né? Quando, talvez a professora tenha comentado sobre isso, quando se faz o treinamento de um modelo, se fala na aprendizagem de máquina, o que se faz é uma repetição de um determinado cálculo e relaciona dados textuais, por exemplo, ou pode ser dados de imagem ou dados de sensores, né? Relaciona dados entre si, então as palavras com as palavras seguintes, né? E esse processo de treinamento, ele, além de consumir, né, esses dados todos, ele também gera aqueles modelos gigantescos que vocês viram ali proliferando, né? E que muitas vezes, a partir de um determinado ponto, né, eles não trazem grande ganho. Ou seja, eu vou citar números aqui: ele treina lá a partir de 200 milhões de palavras, ele vai até 70 milhões de palavras, mas a partir de 200 até 70 bilhões, ele incrementa 1%, 2%, 3% no resultado, na acurácia dele, né? Então também tem esse efeito. Então existe toda uma pesquisa trabalhando nesse sentido, né? Mas até agora, né, assim, e por isso que a gente tem esse modelo, os melhores resultados realmente são apresentados por esses modelos com maior volume de dados, né? Mas essa é uma preocupação que eu tenho também, né, que eu acompanho, e muita gente tem na área da computação, né? E realmente, provavelmente, não existe assim, um caminho de simplesmente ampliação, né, dos modelos na busca de melhores soluções. Em vários, inclusive algumas conferências bastante recentes, né, trabalham com trilhas específicas buscando um trabalho com modelos menores, mas reduzido com menor impacto ambiental. Não sei se eu te respondi. Não respondeu exatamente. Eu queria essa confirmação, porque daí fico pensando que a gente tem um problema ético aqui seríssimo, né? Que por um lado tem o um crescimento cada vez maior do uso da inteligência artificial, né? Sendo pervasiva em todos os aspectos da nossa vida. Mas por outro lado nós temos um problema central das mudanças climáticas que pode colocar em xeque a nossa vida, né? Nós já estamos experimentando uma série de situações catastróficas. Aí não é hipótese, elas já estão ocorrendo. E de repente nós estamos usando muito, não é uma tecnologia que vai usar mais ainda energia elétrica e tudo mais que pode pressionar. Então eu acho que essa perspectiva que você coloca dessas ontologias, né, de usar menos dados, pode ser uma grande saída, não No caso da computação, a gente tem uma vantagem, né? Porque, assim, o Google que a gente usa, né, para fazer pesquisas, né? E que por trás daquela pesquisa é inocente, a gente faz ali, né? Onde eu posso ir no cinema hoje, de tarde, perto da minha casa, né? Tem todo um gasto de energia. Essas aplicações, elas chegam e vão embora. E muito frequentemente, às vezes, né? Claro, algumas se estabelecem, se mantêm, né?
mas várias outras elas são descontinuadas. Então, existe a possibilidade, que é o que se aventa também, né, de, no momento de uma melhoria dessas tecnologias, usando computação neurosimbólica, usando modelos menores, uhum, né, esses grandes modelos que eles diminuem. Né? Então, tem esse cenário. Quer dizer que na computação é um pouco mais fácil, sim, de mudar algumas estruturas, né, para ser estruturas digitais. Para de usar o aplicativo que está poluindo, né? Ele falou. Na vida real, em outros cenários, é um pouco mais difícil. Sim. Para de usar a sacola plástica do mercado. Uhum. Tem também mensagem no tráfego que a gente não ia ser, gente. É, sim. Sim. Tem, mas se está sendo, tá sendo a equação para o outro lado, e tem um pouco benefício de que quanto se economiza com o uso da tecnologia. Então, aí nós temos que questionar duas coisas. Quanto custa em energia que ele está ocasionando e quanto é a economia que ele está ocasionando. Por exemplo, aqui nós estamos no Reino Unido, mas, não sei, tem umas 20, 30 pessoas que não se deslocaram para aqui. Então, esse deslocamento, não deslocamento está produzindo um grande desculpa. De economia de energia, não? E quando você falava também, por exemplo, dos aplicativos, por exemplo, de transporte, não? Nós pensamos também nesse sentido, sim, nós escolhemos o caminho mais rápido, direto e menos engarrafado, obviamente isso vai trazer uma economia de transporte. Aí nós fazemos... Por um lado, tipo, contabilidade de bom padeiro. Posso seguir? Pode, por favor. Obrigado. Eu queria fazer uma pergunta para o Rigo, que é a seguinte. Eu ainda não estou muito satisfeito com algumas respostas sobre como é que esses sistemas, como o ChatGPT principalmente, mas esses sistemas de inteligência artificial funcionam. Eu cheguei a fazer uma pergunta para Dora, e ela me entendeu mal, eu acho que ela até foi levemente grosseira comigo, inclusive, mas porque eu quis me dar entendendo que eu não entendo como funciona. Mas, ao dizer isso, eu quis dizer algo parecido com o que o pessoal diz sobre como o sistema funciona, dizendo que tem uma black box que a gente não sabe como a coisa funciona. É isso que eu queria dizer, porque a resposta que ela deu sobre como a coisa funciona, para mim, é o que eu sei, que o sistema é probabilístico, que ele entende, busca fazer conexões com base em probabilidades, e aí eu especulei sobre uma questão que não vem ao caso agora, mas que me parece uma questão sobre teoria do conhecimento que eu achei interessante, que eu vou em outro momento elaborar melhor, mas continuei me pensando sobre esse negócio de como que esse sistema funciona, porque a explicação que o pessoal, tanto da área da informática como ela, dão, como é que o sistema funciona? Bom, ele é um sistema probabilístico, ele é treinado em 500 mil vezes, não sei o que e tal, e faz treinamentos e mostra aqueles gráficos lá, cheio de risquinhos de um lado para o outro e tal, dizendo que aquilo são redes neurais. E daí, o que, que eu vejo funcionar? O que eu vejo funcionar é um negócio, que eu faço uma pergunta e ele dialoga comigo de uma forma que eu chamo de inteligente. Ou seja, se eu fizer essa pergunta, inclusive, de uma outra vez para ele, ele não me dá nem sempre as mesmas respostas, inclusive. Tá? A interação é uma interação curiosa. Ou seja, eu não consigo entender, e a resposta dela não foi satisfatória, de como um sistema probabilístico que se baseia na maior frequência de respostas para alguma coisa e que toma por analogia sistema melhor, chega a esse tipo de comportamento. Entende? Eu não consigo entender, entende? E eu quero ver quem é que consegue me dar uma explicação de como funciona. E aí a única explicação que dão é uma black box. What? Como assim uma black box? Hoje, por exemplo, eu fiz um experimento, eu até não quero tomar tanto tempo, mas que eu achei muito interessante porque me levou a outra preocupação. Eu fiz uma pergunta, eu tenho uma certa obsessão que é quase um transtorno obsessivo compulsivo, que é de quando eu vejo um texto e eu vejo algum erro de português, aquilo me grita, eu tenho que corrigir aquilo, tá? E um problema que eu tenho, que eu fico incomodando os meus alunos, inclusive, é com um tipo de orientação dos manuais de redação como o nosso aqui da Unicinos, que é para colocar referências
tipo autor data, no final do texto, colocando da seguinte forma, abrindo um parênteses, colocando o autor, até a ética mudou e não faz assim, vários, nossa revista não faz assim, mas o nosso manual diz para fazer assim, abre parênteses, bota o autor, data, fecha parênteses, bota um ponto, e eu, que sei bastante língua portuguesa, menos do que talvez um professor, eu digo assim, isso não existe. Entende? Tu não pode abrir uma frase com um parênteses e fechar com um ponto, tu tem que fechar com um parênteses. Entende? O ponto tem que estar dentro, porque isso é uma questão de lógica. Quem sabe, a diferença entre uso e menção sabe isso. Entende? Tu coloca aspa, tu tem que fechar aspa. Se tu bota uma outra aspa, vai uma outra aspa. Parênteses é a mesma coisa. Entende? Então aquilo me irrita, sabe? É um troço que eu fico irritado. E aí eu resolvi perguntar para o chato. Eu disse, pro chato, o que que ele acha? Tá? E a minha surpresa não é sobre o assunto, é o seguinte: o chato me deu um advice, um conselho. Eu queria uma informação. Eu queria uma informação. O que que é certo, o que que é errado? Ele me deu um conselho. Ele me deu um conselho que era o seguinte: siga a melhor alternativa, que é a que é recomendada pela sua instituição. Porque ele diz assim, ó. Isso. Ele disse assim, ó, porque, e diz, como dizendo assim, é importante que na instituição se siga uma certa regra de apresentação. E ele chegou a dar uma opinião, assim, ó, mesmo que eu esteja certo de que essa recomendação fere a língua portuguesa, que eu deveria me sujeitar à regra da minha instituição. Ele disse isso. Eu disse, poxa, ele deu uma opinião, é um advice, ele não me deu, entende? Como é que um sistema probabilístico desse consegue chegar a uma opinião dessa? Quando você fala do ChatGPT, modelos de linguagem, né? Tentando explicar como ele funciona, a gente fala, eu pedi isso várias vezes também, a gente fala que seria uma primeira camada. A gente explica que a Eduarda tem falado, olha, ele é probabilístico, ele relaciona a probabilidade de palavras acontecerem em uma mesma frase. Então, tem uma frase lá, eu vou chamar o táxi. Né? E ele entende, nos exemplos dele, tem 350 milhões de palavras, de frases, né, com esse mesmo padrão, ele aprende esse padrão. E depois tem um primeiro uso, um uso mais simples, que é de auto-preenchimento, parecido com o que existe no, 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 nos aplicativos, quando a gente vai escrevendo, ele complementa, né? Então, normalmente essa é a primeira explicação. Então, tem esse relacionamento entre as palavras e ele é usado para fazer predição de outras palavras, tá? Só que isso não explica essa situação que É, você me não. trouxe, né? Como é que chegou a essa conclusão? E não explica também outras situações onde a gente faz perguntas. Eu fiz várias brincadeiras, né? Cheguei a pedir para ele, faça um plano de negócios para uma startup que usa sensores vestíveis e estresse, detecção de estresse, e ele montou um plano de negócios para mim, né? Como é que ele chegou nisso? Aí existe uma outra atividade que se faz com esse tipo de modelo, que é treinamento. Aí entra aquela questão que se chama de prompt, né? Engenharia de prompt, né? São treinamentos que a gente chama na computação de few shot learning ou zero shot learning, né? Ou seja, aprendizado sem exemplos ou aprendendo com poucos exemplos, onde não é um texto inteiro que é dado pelo sistema, mas é um parágrafo com um contexto específico. Eu venho para o ensino da tarde para fazer uma apresentação a colegas sobre inteligência artificial, né? E aí eu trago esse contexto e trago uma pergunta, né? E existe um processo de anotação, um processo de conferência, a gente chama também de aprendizado por reforço, né? Que é utilizado nesse treino. Então, existem vários níveis de treinamento desses modelos. O nível mais básico, que é onde normalmente, talvez, a resposta tenha sido nessa linha, né? E aí a gente explica a partir dessa maneira. E um outro nível que utiliza conjuntos adicionais de contexto, pode ser uma receita de bolo, pode ser um modelo de negócio, uma startup, né? Pode ser uma situação como essa. E o sistema consegue aprender também por causa do mesmo mecanismo. A gente fala que, na verdade, a explicação parece simples, né? A implementação é bastante complexa, na verdade, assim, nesse sistema. Então, é todo um contexto matemático, um tratamento de dados, a necessidade de movimentação, de preparação, né? E esses modelos, muitos autores da computação, eles falam que são extremamente limitados. Tem um intelectual americano, que é linguista, né? O Noam Chomsky, provavelmente conhecido de vocês, né? Sim, ele escreveu um artigo logo depois que o ChatGPT saiu no New York Times, falando exatamente disso, né?
Esse modelo, ele não é um modelo inteligente no sentido que nós consideramos a inteligência, né? E o que ele faz é relacionar fatos, conceitos, palavras, né? Que encontra aí, a gente teve que ver qual a acepção que a gente pode utilizar, a partir de probabilidade. Ele não realiza uma inferência, né? Que poderia ser usado. E isso deve acontecer com essa abordagem que a gente chama de computação neurosimbólica, né? Onde, além do aspecto probabilístico, se utiliza também os aspectos de representação do conhecimento. Então, tem pessoas trabalhando nesse sentido também para buscar. E aí, quando se fala em representação de conhecimento, né? E inferência, aí se utiliza os mesmos mecanismos que na filosofia se estuda, né? As mesmas bases de lógica, de inferência, né? Os mesmos elementos, né? Só que implementados em uma área computacional. Espero ter ajudado nessa linha, mas são várias camadas de treinamento. Realmente, se a gente pensa só na primeira camada, não faz sentido, né? Como é que ele aprendeu a contar uma história, né? Ele já fala isso. Um dos grandes problemas, só para complementar um ponto que eu acho importante, das questões que a gente tem nesse tema, são o que eles chamam de, tecnicamente, de alucinação. Né? Tem um aluno do ChatGPT voltado para a educação, né? E aí ele tinha que responder perguntas, né? Ele respondia a pergunta em três frases, na quarta frase ele falava um assunto completamente diferente e ele continuava. Né? Então, esses sistemas que usam apenas a abordagem programística têm esse risco. Tá? Eles tentam minimizar esse risco fazendo mais treinamento específico na área de conhecimento, que eles chamam de fine tuning, né? De percepção. Mas existe também uma outra área de pesquisa que eu venho trabalhando nos últimos 3 meses, inclusive, um grupo de pesquisa que nós estamos veterinando simples, né? Que no treinamento desses modelos utiliza as bases de conhecimento. Então, por exemplo, existe um trabalho na área de linguística que usa o que a gente chama de semântica de frames. Então, representações lógicas e formais, né, de aspectos linguísticos de textos, e integrando essa representação, a tendência é que ele não assim tanto, né, e dê resposta mais precisa. Então, tem abordagens que buscam avançar e reduzir essas deficiências, né, que a gente tem. Mas eu acho que ele cortei. Tá bom. Só para o risco, que até a Dora chamou atenção para isso. Dada essa característica, o risco de um sistema como esse é interagir com alguém que não tenha senso crítico, né? Sim. Por exemplo, no meu caso, eu tenho senso crítico. Eu olho isso assim, não gostei desse teu troço, entende? Daí eu até interajo mais ainda ou eu acabo. Mas o problema é isso ser usado com pessoas que não têm senso crítico, porque ele me deu um conselho. Se as pessoas seguem o conselho, tudo bem, não vai, nesse caso aqui não vai acontecer nada, mas poderia ser alguma coisa um pouco mais relevante, né? Bastante pirata você me recomenda para baixar os pipas. Aí disse, não recomendamos nenhum site pirata, né? Aí a pessoa pensa, que site pirata eu devo evitar para acessar firma? Então, deu outro site pirata para baixar os pipas. Então, aí, eu acho que entrando na teoria da conspiração, podemos supor que, na realidade, o ChatGPT ele é sistêmico, ele está treinado para respeitar a regra do sistema, eticamente, não? Ele não vai poder fazer uma revolução contra a Unicinos, por exemplo. Então, a revolução para burlar, para tirar aquela regra, que também acho meio estranha. Nem sabia, eu acho que havia respeito, que justa causa a admissão por não respeitar essa norma, foi ferrado, né? Porque a gente não usa aquela norma e acho que nossos alunos também, no pontinho. Mas acho que talvez tenha que ver isso, as camadas de resposta que dá. Então, aí ele deve ter uma camada que deve ser assim, você deve respeitar a regra da empresa. Ele deve estar superior a respeitar a regra de gramática. Podemos seguir? Professor,
Não, o meu comentário, já que cochichamos aqui, só para esclarecer, já que o público percebeu, né? Eu quando o Sandro estava falando, eu fiquei me perguntando, será que o Marco vai seguir o conselho ou não? Foi isso que eu cochichei. E, felizmente, ele disse que não, e aqui eu quero dizer uma coisa relevante, né? Tem muita gente já usando o ChatGPT como uma espécie de segunda opinião com suporte médico, etc. Eu tenho, o Marco conhece um doutorando, o Igor, que é médico de família e comunidade, e ele pergunta, como, e toma a resposta do ChatGPT como uma espécie de segunda opinião. Felizmente, ele também tem espírito crítico, como o Marco, assim, toma, sabe, como uma necessidade de uma avaliação do que é sobre o... Tá, desculpa, era só isso, fecha. Obrigada. Professor Celso, por favor. Não, então, a minha questão vai um pouco nessa direção, não é? E talvez mais direcionado ao Murilo, que é da psicologia, né? É também meu professor na psicologia, foi meu professor, né? No semestre passado. Muito bom professor, por sinal. Mas eu acho que também dá para tu comentar isso, em virtude disso que tu acabaste de falar, e também em virtude da questão da automedicação, foi um ponto do processo. E claro que se o Sandro quiser comentar também, fique à vontade, por favor. Que é a questão de aplicativos que te dão algum retorno em termos de consulta psicológica, né? A gente sabe que já existem vários aplicativos mais experimentais, etc., e que as pessoas estão fazendo uso ou não. Enfim, assim, aqui é mais uma curiosidade para saber o que que tu já sabe sobre isso, qual a tua opinião sobre isso e como tu vês o processo daqui para frente, porque... É inevitável, porque assim, em 2019, o ChatGPT-2 ele contava até 10 de um modo bem limitado. Em 2023, ele, enfim, é uma explosão de conhecimentos explícitos, etc. Então, um pouco essa questão, como é que tu vês isso? O que tu já sabe sobre isso? Qual é a tua visão em termos de futuro, né? Porque o que o pessoal vem falando... conhece mais, né, muito mais do que eu, é que a velocidade desse negócio é muito grande, é muito rápido. E a tendência nossa é de estar frequentemente desatualizado com aquilo que está acontecendo. Essa é a pergunta. Na verdade, sim, acho que é até interessante o chat. Os primeiros modelos de linguagem natural que mais funcionaram eram similares à terapia, né? Elisa. Que é baseado no modelo de terapia humanista, que basicamente, acho que isso é uma coisa importante, usa o que tu falou, te devolve na forma de pergunta para que você siga pensando. Tem vídeos incríveis, né? Tem pessoas chorando fazendo essa abordagem. Tá? Então, um dos primeiros modelos foi esse. O que eu acho? Eu acho que se a gente for pensar que a técnica, né, por só a fala, ele vai vai substituir grande parte a abordagem que a gente tem anterior. Mas a gente tem evidências que não é só isso. Né? Tem outras evidências, tem a questão de querer se relacionar com alguém, pensar mesmo que seja online. Né? Então, talvez a gente tenha alguma limitação dessas abordagens, inclusive na questão da técnica, né? Se a gente for usar diante da mesma conjunto de falas, né? A gente for ver qual a resposta do profissional que seria mais adequada de acordo com a teoria que ele segue, a gente tem variações, né? E isso poderia ser esse do lado, mas eu acho que em resumo, eu acho que pela fala, se a gente considerar só isso, ele vai substituir o impacto, ele pode promover modificação de serviço ambiental, mas eu não vejo que ele vai resolver tudo, até porque grande parte é o base na relação, né? Temos estudos de fatores comuns da terapia. Mas eu vejo como uma excelente possibilidade para treinamento dos profissionais. Né? Então, assim, desde a parte da relação, da aliança terapêutica, do vínculo, da questão do objetivo, né, que é o que a gente quer chegar com isso, o que cada um de nós tem que fazer, a aliança terapêutica, isso vai para qualquer terapia, né,
mas a técnica específica, o que deve ser falado, quais são as propostas, ela pode realmente auxiliar bastante o profissional. E isso pode ser offline, né? Lá no centro de formação de treino, essa, né? Qual é a melhor resposta do paciente no primeiro, daí eu treino isso, mas pode ser, inclusive, talvez, no futuro online, né? Pode ser essas palavras, o senhor não recebe, né? Alguma possibilidade de sugestão. E aí, ele tem que ter uma vez que o estilo está implementando essa forma. Né? Mas, recentemente, eu não tive acesso, assim, mas me parece que eles tinham uma língua. É um sistema que está sendo implementado na Inglaterra. Então, foi criado ali na época da pandemia, justamente por falta de pessoas para dar conta das necessidades de saúde mental naquele momento. Então, um breve comentário, assim, aqui a gente está trazendo uma espécie de pensando alto, né? Não sei se eu tenho uma posição muito clara sobre isso. E, tenho refletido até por ocasião de um outro projeto que eu participei, que tem a ver com o Eloet, né? Um pouco sobre isso, né? Sobre como aplicativos de assistência à saúde mental podem ajudar. Treinamento profissionais, eles têm a seu benefício, mas como eles podem representar um certo perigo. E uma coisa que eu acho que a gente deveria pensar é que esses aplicativos, como eles têm implicações assim, bastante importantes, né, de que estão pensando em salvar ou não, muitas vezes, a vida das pessoas, eles deveriam, antes de ser liberados, ser, ter algum tipo de regulamento, né, a regulação. E aqui eu vou contar para vocês uma brincadeira séria. Ontem de noite, quando eu fiz a pergunta para o Flávio, e o Flávio falou de uma possibilidade de injeção de quitiopina para prevenção de suicídio, né? Aí eu nem pensei o que é quitiopina, mas como assim uma injeção, né? Tal, tira o pensamento de suicídio. Eu fui para o Google e perguntei, injeção de quitiopina previne suicídio? A resposta, sabe o que foi? Procure ajuda, encontre ajuda. Já tem o telefone aqui, 188, que tem o chat, site oficial. Então, muito provavelmente, isso é o quê? É uma identificação de um... Tem um alerta. Então, eu acho que, assim, é uma coisa que surge agora, hoje, e realmente, talvez, esses aplicativos deveriam ter algo similar, sendo regulamentados para serem liberados, comercializados ou baixados também, mas que eles também pudessem funcionar como uma espécie, muitas vezes, de alerta, assim, a pessoa passar um tipo de consulta, né? Alguém alertado, para citar uma coisa que eu gostei bastante do Flávio ontem, né? Em relação a pessoas, por exemplo, com problemas de depressão, né? Potenciais suicida, é que alguém do círculo de cuidado próximo, né, seja de alguma forma alertado sobre certos usos. E eu, sinceramente, é só especulativa, não sabia como implementar no aplicativo isso, mas, quer dizer, eu achei muito, muito interessante isso, quer dizer, né, que uma consulta simples já desse um alerta, assim. Então, eu acho que a minha especulação aqui iria mais nesse sentido. Sim, tudo depende de como se faz, pode ter benefícios, né? Bastante grandes, mas a gente tem que cuidar exatamente para evitar, assim, autodiagnóstico sobre a medicalização. Uma coisa que é interessante, eu só estava desenhando um projeto de uma execução do serviço que as pessoas entram em contato e depois vão ser encaminhadas para atender o psicólogo e psiquiatra, né? E a gente perguntou lá para a equipe clínica o quanto que a gestão, né, do tempo da agenda para antes ou para depois era feita lá pela secretária, no sentido de que o primeiro contato, ela fazia uma avaliação da gravidade e, de repente, antecipava todo mundo para atender aquela pessoa. Tipo, se a gente for pensar, né, para uma pessoa não profissional de saúde, né, que acabava avaliando a gravidade da demanda que a pessoa estava trabalhando. Eu acho que é um volume muito grande e pensar quem que vai fazer isso, né? Sem serviço muito escalonado. E também, só para complementar, eu concordo com os colegas comentários, acho que é bem pertinente. Então, trazendo um aspecto,
Tem um cientista brasileiro, o Nicoleles, que eu conheço, é um grande cientista, ele trabalha com... em uma das entrevistas da, ele comentava sobre a questão da interação, ele trabalha com interface, né, em alguma máquina, mas ele estava falando sobre aplicativos e toda essa questão da digitalidade, né? E um dos aspectos que ele trouxe como uma preocupação é que ser humano, durante centenas de milhões, vem trabalhando, né, com uma interação com outras pessoas, recentemente estamos interagindo com os aplicativos, né? E existe todo um efeito fisiológico que acontece quando uma determinada emoção tem e quando ele faz uma pergunta específica, né, mesmo na terapia, e ele naturalmente espera que um ser humano responda, e ele percebe todos os sinais corporais, expressão facial, tom de voz, tá? Então isso faz parte do processamento que nós temos hoje incorporado no nosso mecanismo, né? Nada disso vai acontecer com a resposta do aplicativo, né? Então tem uma certa limitação grande na resposta que pode vir desse aplicativo. Né? Pensando nisso de outros, só trago esse ponto só para complementar. Eu acho que eu concordo com o modelo, tem potenciais interessantes para eventualmente alguns apoios, né? Mas tem, eu acho que um aspecto bem importante a ser bastante estudado, na melhor oportunidade. Podemos seguir? Gabriel, por favor. Boa tarde a todos. Agradecer pelas falas de vocês. Eu quero colocar umas questões, óbvio, como vocês estão fazendo, não é direcionada a ninguém em específico, vocês podem todos se imiscuir na resposta. Aliás, gostaria de ouvir de todos vocês. Tem uma gama de problemas, eu acho, eu concordo, eu acho bem valioso todo o universo de questões que vocês colocaram, mas tem um universo de questões ligadas a isso que geralmente eu, pelo menos, acho subrepresentada nesse tipo de debate, sobretudo quando a gente vai para algumas coisas mesmo mais específicas da área de saúde e medicina de dados ou medicina de precisão e medicina baseada em evidências e tal, que são não problemas bioéticos ou problemas éticos conectados, por exemplo, a grandes marcos bioéticos, como medicina baseada na pessoa e tal, mas são problemas que, obviamente, têm derivações bioéticas, mas conectados com elementos mais fundamentalmente epistêmicos. Acho que é uma gama, isso se conecta com a questão de inteligência artificial também, enfim. Eu quero dar dois exemplos baseados em coisas que vocês falaram. Por exemplo, medicina baseada em evidência. Se a gente for ver os guidelines lá, como que se aplica medicina baseada em evidência, todos, o Marco sabe, não vai me deixar mentir sozinho, todos os guidelines para isso tem um passo lá, que é assim, bom, você fixa o problema, vai em busca da melhor evidência disponível, aí passo 3, avaliação da evidência em termos da sua validade, execuibilidade, blá, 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 blá. Bom, como vocês sabem, medicina baseada em evidência foi inventada lá nos anos 80 para diminuir a subjetividade na tomada de decisão clínica, né? Que agora entra pela porta de trás no passo 3, que é a avaliação da execuibilidade, adequação, blá, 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 blá. Ou seja, você continua dependendo de uma pecinha que tenha determinadas virtudes intelectuais, por exemplo, que façam com que ele seja capaz de fazer esse tipo de avaliação. Isso se conecta diretamente até uma questão muito lógica, por exemplo, que tem, surgiu isso na computação, por exemplo, de lógicas não monotônicas, né, que eles chamam às vezes de defeasible inferences, né, o fato de que elas são alteradas pelo contexto. Né? E que, embora ela tenha surgido isso na computação lá nos anos 70, ela ainda continua sendo alguma coisa problemática. Ora, medicina baseada em evidência continua tendo esse tipo de problema. Se a gente vai para o próprio exemplo que o Sandro deu, as ontologias, por exemplo, as ontologias, a gente sabe, elas são modeladas a partir de determinados tipos de modelos teóricos, vamos pegar, por exemplo, o DSM-5, né? Que tem uma série de comprometimentos ontológicos acerca do que são, por exemplo, determinados tipos de doenças, quais são as suas relações formais entre sinais e sintomas e assim por diante.
Vocês sabem, mesmo nos Estados Unidos, a gente tem uns 3-4 alternativas ao DSM, por exemplo. Né? Por quê? Porque a questão que está em jogo não é se uma ontologia ela representa bem aquele determinado modelo, mas se aquele determinado modelo, por exemplo, representa o universo de coisas que ele está tentando denotar. Né? De novo, olha só, nos dois casos, a gente tem problemas que são epistêmicos de base, que obviamente têm seus efeitos bioéticos, mas eu acho que às vezes a gente na filosofia se emociona demais com esses problemas mais hardcore e esquece que a gente que tem esses mais um pouquinho mais assim delicados ou sofisticados que acabam passando na peneira mais grossa e a gente fica, bom, porra, mas será que é... Que, né, por exemplo, que essa boa pergunta, mas será que nós vamos poder substituir um psicólogo por um chatbot e tal? Alguma coisa? Bem, eu acho que a gente tem alguns problemas que são filosóficos. A minha ênfase sempre é nisso. Eles são problemas filosóficos, porque você não vai resolver isso com mais big data. Você vai resolver isso com... Isso é um problema filosófico. Ele demanda uma investigação epistemológica. Por exemplo, pegar uma terceira e última coisa baseada no que você falou, Sandro. Ah, modelos novos trabalhando inferências e trabalhando simbologia ou semântica. Ora, se a gente vai, tem trabalho assim dos anos 80, por exemplo, ou 90. Estou pensando lá no Brandon, Marquinhos. O Brandon fala assim, olha, é meio óbvio que você pode treinar uma máquina ou um papagaio ou um termostato para quando ele vê fogo ou atingir determinado tipo de temperatura nessa sala, ele começa a apitar fogo ou o papagaio grita fogo ou o chat GPT passa ali no telão fogo. Só que há uma questão que geralmente as pessoas não se atentam porque elas estão emocionadas com os efeitos técnicos da coisa, que é o seguinte... Existe uma diferença muito grande no uso humano de conceitos, e aí eu estou pensando no uso médico de conceitos, no uso de um psiquiatra ou de um psicólogo de determinados conceitos, e o uso de uma máquina. Por exemplo, o uso humano de conceitos ele tem um aspecto normativo. Quando um psicólogo fala para você assim, não se mate, diferentemente de quando você perguntou ali se a injeção para o Google, né, a injeção ele te deu o telefone do CVV, quando um psicólogo diz não se mata, ele tem uma intenção normativa. Ele gostaria que você fizesse determinada coisa, por isso que eu uso o conceito. Do mesmo jeito que tem uma diferença enorme se eu grito fogo e se aparece escrito fogo ali no telão. Quando eu grito fogo, vocês inferem que eu tenho uma intenção normativa de que, por exemplo, vocês saiam daqui para se salvar. Que é uma coisa que o ChatGPT não vai ter nunca. Então, todos esses problemas são problemas epistêmicos, são problemas filosóficos, muito sérios. E eu acho que, às vezes, a gente, na filosofia, de novo, se emociona demais com a parte, com essas, que, claro, são baita problemas, todos esses, né, que o Dallagnol colocou e tal, mas eu acho que, às vezes, a gente perde o ponta, né? Por exemplo, de bom, vamos fazer filosofia da psiquiatria, por exemplo, da psicologia, e dizer, será que o DSM, a partir do qual a gente está modelando ontologias, lá no Human Disease Ontology, por exemplo, que é uma base open source aberta e tal, modelada com aquele software também open source da Stanford e tal, blá, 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 será que isso é uma boa descrição? Né? Será que isso... Então, assim, eu acho que a gente precisava fazer o que filosoficamente a gente costuma fazer há 2.500 anos, que é dar uns passos para trás e tentar olhar um pouco esse tipo de problema, porque eu acho que eles, às vezes, são subrepresentados no debate. O que vocês acham? Não, Gabriel. Sim, obrigado pelos comentários, observações e a pergunta final. De longe, eu quis, eu não estou aqui para negar o que você afirmou, nem nada, eu concordo, entende? Eu trabalho com metaética também e procuro sempre conjugar problemas epistêmicos, lógicos, com questões éticas. Então, em geral, eu concordo exatamente com o que você disse, tá? Então, a resposta seria o que eu acho, sim, eu concordo com você, tá? A gente não pode separar os problemas. A gente, em geral, faz algumas distinções, mas, enfim, é para exatamente tentar tratar daquilo que importa mais, né? Mas eu queria até reforçar o que você falou, porque, de fato, assim, eu estou começando a estudar, assim, de forma um pouco mais sistemática, né? Com vistas à produção desse modelo integrado, a medicina
baseado em evidências de centrada na pessoa, e eu tenho notado que, de fato, tem tido uma evolução bastante grande, que a gente chama de medicina baseada em evidência, né? Você tem razão. Nos anos 80, ela começou como uma espécie de guia para os profissionais de saúde para lerem artigos científicos. Né? A primeira definição de medicina baseada em evidências era simplesmente feita mais ou menos nesses termos, por Strauss. Quer dizer, é uma investigação das melhores evidências e conjugava com expertise médica, ponto. Não tinha nenhuma relação com o valor do paciente. Foi criticado e incorporou, assim, por isso que eu falei até ad hoc, a questão dos valores. Né? E se a gente pega a versão que eu acho mais sofisticada, mais bem elaborada, até epistemicamente, que é o User's Guide, né, do Gordon Guyer, de fato tem muitos problemas epistemológicos, interessantíssimos. Né? E aqui o que eu gostaria de dizer, talvez complementando um pouquinho só o que você disse, é que o pessoal tem reconhecido, né, desse desenvolvimento da medicina baseada em evidências, e que as evidências, você tem toda a razão, né, começa com uma pergunta respondível, entende, faz a pesquisa, né, e aí tem a avaliação crítica. Eu acho que ela tem que estar ali. E, de fato, você tem razão em dizer que tem um componente aí humano, etc. E nesse desenvolvimento ficou cada vez mais claro que as evidências, as melhores evidências, elas são condições necessárias para tomar a decisão, mas não são suficientes, certo? Então, tem um problema epistemológico, mas agora eu vou puxar aqui para a minha... Né? Tem um problema ético também, quer dizer, em vista do que se busca as melhores evidências, etc., por uma decisão compartilhada. Então, eu acho que nisso a medicina centrada na pessoa tem insistido bastante, né? E não só colocado as questões valorativas ad hoc, como fez a medicina baseada em evidências, dizer, nós estamos num encontro entre duas pessoas, uma numa função de profissional da saúde e outra de paciente, mas são duas pessoas, e a decisão tem que ser compartilhada. Então, é muito interessante ter percebido essa evolução da medicina baseada em evidências, que reconhece hoje a melhor formulação dela, e as evidências são necessárias, mas não suficientes. Para quê? Para tomar uma decisão compartilhada. Quer dizer, a conclusão seria, por melhores aplicativos, por mais desenvolvimento da inteligência artificial que temos, sempre é bom ter aquilo que o Marco falou, um espírito crítico no final, entende? O ser humano está no lucro, né? Ser uma espécie de curador, como o Flávio, eu estou citando bastante o Flávio hoje, né? Ele deve estar consumindo, já não ouvindo, mas como o Flávio também insistiu, sempre um ser humano, uma espécie de curador, por mais sofisticada e desenvolvida que seja a própria inteligência artificial. Eu concordo, eu não. A pergunta é essa. Eu sabia, talvez não tenha talvez bastante sabido, mas talvez a gente tenha que ter uma pergunta sobre ele, mas a questão da tecnologia. Eu faço o mestrado em fotografia, mas eu sou graduado em biotecnologia. E a gente acabava, de vez em quando, comentando, apesar de que não tem muito estudo que eu vi, mas a questão da limitação do hardware, né? Ou seja, você sabe o tamanho dos transistores, diminui para metade, você não tem mais tempo limite, porque nada vai poder ser menor do que o raio do ar. Então, em algum momento, você vai, esse poder de processamento do hardware, ele, não, pelo menos em si, né, o material que vai usar, ele tem limite. Né? Ou seja, não dá para se esperar, vamos construir hardwares que serão infinitamente mais eficientes, com maior poder de processamento e consumindo menos energia. E algumas pessoas acabam colocando, né, aquelas alternativas bem, digamos assim, experimentais, né, que é utilizar tecido vivo, né, seja um pedaço de tecido nervoso, alguma coisa, assim, unido a transistores e tal, para fazer processamento de hardware, né. O nosso cérebro tem uma quantidade de uma captadora de processamento muito maior que qualquer computador e consome, sei lá, 0,1% do que deve consumir aquele computador, aquele método de processamento. Então, questão bem técnica, assim, como é que faz essa questão, hoje, essa questão desse uso de
cínica com o PC do Vivo, né? E, se vocês puderem, também implicações que se tragam para o debate da filosofia. Né? Aí já não é só cínica, né? Outras coisas do Vivo. Eu posso comentar contigo um pouco sobre as questões de construção que a gente tem hoje, né? Eu não trabalho tanto com a questão de síndica e civil, né? Não estou acompanhando assim aprofundadamente, então não vou emitir uma opinião. Mas em relação à construção que existe hoje, existe realmente um limite mínimo, né, de revitalização, e está claro, a gente chegando lá. E tem se trabalhado em outras formas de integração do circuito. Então, antigamente a gente tinha o chip, né, o circuito, ele tinha uma camada de transistores, né? Hoje em dia estão sendo construídos chips com várias camadas, isso permite que tenha uma maior concentração de poder computacional, né? Então, esse é um caminho. Tem um outro caminho também, que ainda é pesquisa, né? Apesar de já termos algumas companhias, né, experimentando, que é a questão da computação quântica, né? Que apareceu como promessa, né, de trazer uma capacidade maior de processamento, né? E já existem alguns experimentos, mas até onde a gente acompanha, são todos, por enquanto, experimentos limitados, né? E com uma série de problemas de controle, problemas de conexão, busca de dados, inserção de dados, né? Mas é uma outra grande área onde tem uma grande aposta, né, tecnológica. Talvez seja um caminho que vai dar um bom resultado, mas provavelmente é um caminho que... para chegar no bom resultado, ele depende de várias décadas, né, de avanço, como aconteceu com o semicondutor. Né? Mas vamos ficar te devendo sobre a conexão com o seu filho. Professor, eu podia ouvir Lassa agora, por favor. Eu vou começar com um comentário, que eu espero que seja breve. Eu estava apertando justamente nesse, às vezes é para destruir, né? Mas é um primeiro comentário assim que chama pelo menos a minha atenção. A nossa preocupação com coisas que são antigas, mas que parece estar, essas coisas estariam, né, em outra escala com o avanço tecnológico. Como, por exemplo, a questão da, né, de ouvir ou consultar alguém que não é médico para resolver um problema médico. Isso não é novo na humanidade, né? A gente pergunta, a gente não, mas fala-se isso, né? Pergunta à vizinha, né, o que é, toma um chá e toma, enfim. Então, acho que existem alguns problemas, eu diria, arriscaria aqui, que a gente está entre amigos, que talvez uma maior parte, mas eu não vou saber delimitar isso agora. Então, assim, a questão da escala, como é que a tecnologia coloca tudo ou coloca coisas antigas numa escala muito maior, e aí está o problema, na questão da escala e não no problema em si. Acho também, por outro lado, que a gente, essa coisa do senso crítico, né? Quem aqui não tem senso crítico, levanta a mão. Ninguém vai levantar a mão, só que a gente não sabe exatamente o que é senso crítico. E também não sabe como é que o senso crítico ele é influenciado por determinações contextuais. Então, por exemplo, eu estou à beira da morte. Aí eu vou para uma emergência, né? E alguém vai me salvar. E aí ele faz uma massagem cardíaca um pouco abaixo de onde deveria ser. Eu não tenho como exercer nenhum senso crítico. Claro que eu peguei aqui uma hipérbole, tá? Mas eu acho que isso se aplica a muitos casos, né? O que é senso crítico? O que eu aceito? O que eu não aceito? Por que eu aceito? E por que eu não aceito uma certa orientação para a minha vida? Enfim, então acho que a gente precisa, considerar essas variações de uma coisa que parece, né, que todo mundo tem. E aí vem a pergunta, que seria para o meu xará, me chamo Murilo também, uma raridade, né, a gente encontrar Murilos, e professor Rigo, que é, vamos supor que nós não sejamos humanos, ou que nós sejamos os anjos bons da humanidade.
Vocês acreditam que as tecnologias... Então, a gente não utilizaria a tecnologia que vocês estão abordando de forma deliberadamente errada, para sacanear, para prejudicar, para dominar pessoas. Vocês acreditam que a tecnologia em si, tá? Então, um exercício de abstração, ela é promissora, porque quem já buscou vários psicólogos pode falar melhor do que eu, que nunca busquei psicólogo, talvez precise, mas nunca tive coragem de buscar, que há uma grande parte que é muito ruim. Que é muito ruim. E que dá orientações muito ruins. Assim como médicos. Ontem a gente tinha um médico aqui com rara honestidade intelectual. Sim, impressionante. Acho que todo mundo percebeu isso ontem, né? Muito interessante o modo como ele se colocava, que admitiu isso. Os médicos erram muito. Então, a pergunta é a seguinte, os psicólogos artificiais, eu odeio essas associações, tá? Mas só para facilitar, e os médicos artificiais, eles são mais confiáveis do que os psicólogos humanos e os médicos humanos? Essa é a pergunta. Falei com vocês. Vou fazer que nem o ChatGPT, que ele não se posiciona. Eu perguntei, eu estava com medo que o Inter fosse campeão da Libertadores, perguntei quem seria campeão, ele respondeu, ah, tem chance, só esqueceu o Palmeiras. Talvez eu já tivesse analisado, o Palmeiras não ia passar a semifinal. Então, o que eu vejo, né? Se a gente pegar pela média, e aí eu vou usar um outro exemplo, se a gente pegar um trabalho médio de um aluno de graduação da escrita científica no início do curso ou alguns no final, e a gente pegar o trabalho que a gente perguntar no ChatGPT hoje, a gente fica em dúvida na média, talvez a gente pegasse o ChatGPT melhor. Né? Com o passar do tempo e o treinamento, fica evidente a diferença. Então, acho que com a parte clínica, se a gente pegar a média dos profissionais, talvez a gente... E daí a gente vai colocar a gente que talvez não tivesse nem ter o título do conselho, né? CRM. O CRM. Ou o CRP. Sim. Talvez a gente tivesse... Mas se a gente tirar, né? A média é todo mundo. Se a gente tirar aquelas partes de pessoas ruins, hoje eu ainda acho... não, teria certeza em te dizer que ainda é melhor sem a máquina, né? O futuro é um exercício diferente, mas o que eu acho que a gente vai chegar, muito provavelmente, é que a máquina vai triar e vai tratar casos mais tranquilos e aqueles casos mais em dúvida ainda vão ser submetidos a... E aí, talvez, com suporte da máquina a um atendimento humano. Isso que eu vejo que provavelmente vai acontecer na psicoterapia, mas é futurologia baseado... Só na minha percepção, assim, né? Não tem nenhuma evidência para discutir isso com o dia. Mas, assim, você vislumbra um hibridismo, né? Então, não abrir mão... E eu acho que essa futurologia não é absolutamente... descompensada, vamos dizer assim, porque devem existir indícios no atual estado da arte dessa tecnologia que indiquem essa possibilidade, né? Não é uma coisa assim que... Queria fazer um complemento. Você fez uma abstração para fazer pergunta, eu vou usar também uma abstração para responder, até para não me comprometer com os psicólogos, né? Mas pensando em como são construídos esses modelos, que é onde eu acho que posso ajudar na resposta da pergunta. Quando a gente pensa em inteligência artificial, esse nome, inclusive, é bastante inadequado. Né? Perfeito. Mas quando a gente fala em inteligência artificial, nós, seres humanos, associamos com inteligência, com o que nós conhecemos como inteligência, né? Que inclusive é um campo de estudo vastíssimo. E a inteligência artificial, ela não é isso, não chega perto disso. Na verdade, quando a gente fala em inteligência artificial, o termo está sendo usado de forma incorreta para traduzir um artefato que foi construído, né? Até aproveitando o comentário do colega, foi construído por um ser humano, com todos os vieses, com todos os contextos
epistemológicos e problemas, né, que podem aparecer aí, né? Então tem esse contexto. E normalmente o que a gente conhece hoje como resultados de sucesso, então o que a gente chama de computação inteligência artificial aplicada, então tem um software que reconhece, então ele sabe identificar um cachorro e um gato. É o mesmo software que consegue identificar um tom de pele, né, uma determinada circunferência e uma conformação de pele que pode indicar um problema de câncer de pele. Esses softwares, eles foram treinados extensivamente a partir do especialista humano, com pressupostos que podem entender o problema, e ele se especializou naquele contexto, né? Então, nesse sentido, ele traz sim uma resposta precisa, ele pode trazer sim uma resposta mais precisa do que um conjunto eventual de profissionais daquela área, né? Um conjunto de profissionais que tenham menos experiência, vamos supor, acho que pode acontecer, né, respondendo a pergunta, mas ele fica limitado àquela resposta para aquele contexto para o qual ele foi treinado, né? Então, a gente não tem hoje sistemas que consigam relacionar amplamente, como um psicólogo, né, relaciona, aspectos sociais, aspectos culturais, aspectos de uma linha histórica de eventos que pode ter sido já relatados, né, por esse paciente, né? Então, isso, claro, aí, usando de novo, né, uma suposição, poderia ser construído um modelo com todos esses aspectos, né, que vai se aproximar mais, né, do psicólogo, que vai ser mais preciso também e chegar nesse contexto. Então, do ponto de vista da construção dos sistemas, é possível, sim, termos muita precisão, mas ela sempre vai depender, até agora, com as tecnologias que a gente usa na área da computação, desse treinamento do profissional, né, do especialista, ou então dos recursos de representação de conhecimento, que, como o colega comentou, né, pode ter vícios de origem, deficiências de origem, problemas, né, específicos, e vão gerar também um determinado impacto, né? Existe o que a gente chama de IA geral, né, inteligência artificial forte, né, e a superinteligência, que seria um campo no qual esses aspectos da nossa inteligência de relacionamento, de criatividade, né, de utilização de outros recursos estariam representados. Mas até hoje nós não temos, né, esse tipo de situação. Então, usando essa mesma expressão, e aí colocando agora uma posição pessoal, né? Eu acredito que esse tipo de software, ele pode sim ser um apoio na área da saúde, né, de maneira específica, né? Assim como a gente tem o software que é um apoio para o tráfego, né? Eu preciso ir daqui para Porto Alegre, depois da palestra, eu posso usar um software que vai me indicar o melhor caminho, e ele vai ser preciso, né? Porque ele vai realmente relacionar uma série de variáveis que ele aprendeu a relacionar e que são as variáveis corretas, né, para que isso aconteça, né? Então, nesse sentido, diria que sim, teríamos uma possibilidade. Mas eu queria complementar essa questão. Tá bem, é que me parece que isso é só uma questão de treinamento. Tu mesmo disseste, hoje o sistema é treinado assim. Nada impede que ele possa ser treinado em outras habilidades. Sim, concordo. E esse é o meu ponto, ele pode ser treinado em outras habilidades. E aí vem a pergunta, por que que isso não significaria que ele seria treinado de forma a se aproximar ainda mais de nós? Concordo. Qual a diferença real entre nós e um sistema treinado? Entende? Pode ser uma limitação apenas temporária. Tem um pouco a ver com a transdisciplinaridade. Eu acho que a gente está falando de filosofia, entrou na área de inteligência artificial e também você entrou na área de saúde e na área de computação, mais, eu vejo mais integrada nesse sentido. E durante a aula surgiu uma certa discussão em termos de qual é o valor, o que representa uma predição baseada em modelos de inteligência artificial e big data, né? Em termos de. Então, se utilizou uma discussão em relação ao sistema Compass, que é utilizado nos Estados Unidos, para fazer uma predição se aquele
O presidiário ele pode receber condicional ou não, baseado em todos os dados da empresa. E eu argumentei no sentido de que, bom, se aquele cara for voltar a morar no mesmo lugar, que do lado tem um bar, que na frente vende droga e do lado vende arma, a probabilidade que o sistema preditivo vai dar de 98,5% que aquele cara vai rescindir é porque o preditivo vai rescindir. E aí, eu acho que existe uma distinção entre o âmbito da filosofia, a teoria é muito certa, ou tudo tem que funcionar de um jeito ou não. E na inteligência artificial, ela entra muito no domínio prático, no sentido, tá, não quer dizer 100% dos casos, mas aí entra com uma questão do Murilo, que não estou dizendo que vai acertar sempre se vai usar a inteligência artificial em modelos preditivos. Mas a precisão de acerto que ela é dada tem que ser maior que um juiz humano, uma avaliação humana que, sei lá, chega a 70%. Então, eu percebo muito que, assim, não quer dizer que é 100%, assim, que vai acertar, ou então não vou usar, entendeu? Ou acerto o caminho para chegar em tal destino, então, se não tem contrato, então... Então, o domínio prático não é certo, né? Eu acho que isso deve complementar e ajudar um pouco, eu não estou muito feliz na hora do debate em explicar essas questões. Certo. Talvez eu poderia complementar isso que foi comentado, reforçando um pouquinho o que eu estava dizendo antes, né? Esses sistemas estão treinados para tarefas específicas. Talvez o caminho seja escolher as tarefas onde esses sistemas são relevantes. Então, ele pode me ajudar em determinados aspectos, em outros não, né? E aí, ampliando um pouco o contexto dos médicos, né, que foi comentado pelo colega Murilo, em outros campos, por exemplo, o campo judiciário, né, que é um outro campo onde a gente tem um debate muito grande de uso de inteligência artificial, aspectos extra, também existem as leis, né, que deveriam ser interpretadas tal qual elas são escritas, né? E existe todo um contexto que muitas vezes é utilizado pelos juízes, e isso daí, ouvindo a partir de juízes, né, para chegar ao seu veredito, né? Então, tem situações onde os aspectos que na vida real determinam o desfecho não são os aspectos que os sistemas modelam, né? Então, tem casos onde uma pessoa que trabalhava com a Petrobras em sistemas de recomendação para localização de petróleo, né, foi a campo acompanhar geólogos, né? E aí, para entender se o sistema dela, a partir do relato que foi construído, a partir do relato de como os geólogos funcionavam, de como eles trabalhavam, né, estava correto. E aí ela percebeu que, no dia a dia, os geólogos faziam coisas que não tinham contado para ela que faziam. E que nem sequer considerava importante. E ela perguntou para eles, né, por que isso não foi colocado no sistema? Ah, porque a gente faz assim, tem uma intuição aqui, tem uma memória de trabalhos anteriores, né, e isso não está documentado. Então, esse aspecto, agora estou falando assim de decisões, né, mano, ele aparece em várias situações. Eu não conheço tanto assim a área médica, né, imagino que provavelmente apareçam também situações desse tipo, que fogem talvez de todo regramento, de todo protocolo que normalmente é seguido em algumas situações. E aí os sistemas não modelariam essas situações. Então, realmente, nesse caso, tem razão. Né? Ele não estaria preparado para tratar desse tipo de situação. Obrigado em ter estar preparado. Se ele está... Normalmente, a construção ela é feita baseada em dados reais, dados validados por especialistas humanos, né? E aí nós temos um método matemático que demonstra que o sistema tem lá 95%, 97% de precisão nas suas respostas, né? Então, existe sempre um parâmetro, a validação que a gente pode utilizar como referência, né, é sempre esse parâmetro do treinamento que foi utilizado. É claro que quando se fala de aprendizado de máquina, que é essa técnica específica que usa exemplos para fazer o treinamento de geração do modelo, esse modelo ele pode errar completamente numa situação para a qual ele não foi treinado, uma situação nova, né? Existem casos de sistemas de reconhecimento facial que acertavam em 99,9% das vezes o reconhecimento e foram treinados com pessoas brancas. E aí uma pessoa negra, ela foi usar o sistema e o sistema errou completamente. Por quê? Porque era uma situação que o sistema, um viés, né, claro, né, bem claro,
para qual ele não foi treinado. Ou então situações de tipos, né, de aí em outras áreas, né, tipos de movimentação de ações de mercado financeiro, né, para qual o sistema também não tinha sido treinado e ele erra completamente. Então, é bem interessante esse comentário que você fez, né, afinal, eu não tinha entendido direito o ponto, né, da questão, porque realmente sempre existe uma chance, né, do sistema errar completamente, mesmo tendo 99,9% de precisão confirmada com o que a gente chama de dados de treinamento. Ele, na vida real, pode ser que aquele conjunto de dados de treinamento não seja o suficiente para tratar de todas as situações que o sistema vai precisar tratar. E aí ele vai errar em alguma situação. Eu acho que, assim, qual é a relevância de um sistema probabilístico de uma predição, né? É a chance de tu evitar, né? Então, se ela ultrapassa um determinado... Tu pode fazer uma intervenção, né? Em caso de saúde, né? Se tu tem 95% de chance de ter um infarto nos próximos 6 meses, pô, não tem, né? Pode o sistema te indicar fazer uma cirurgia. Pode escolher não fazer. Tu pode contar com esses 5%, mas esses números, né? A gente tem representações, né? Mas, então, a predição, né? Por base na probabilidade, é o máximo que se consegue entregar. E daí, particularmente na psicologia, com relação ao comportamento humano, sempre, quando a gente almeja um pouco de predição, que é um princípio de ciência, sempre é probabilístico, né? Então, assim, a gente tem algumas chances. Agora, a gente pode pensar, né, eu acho que isso a gente pode pensar ou na medida que está sendo predita, o que está sendo predito? Por exemplo, cometer um crime, né? Cometer um crime de baixo poder ofensivo, de alto poder ofensivo, isso daí a gente pode estudar melhor. Será que o modelo que eu tenho aqui, só para o desfecho, né, é um desfecho interessante? Isso que eu estava falando lá das psicopatologias. Quando a gente pega, daí variáveis que são super fáceis de entender. Quando a gente pega, por exemplo, maus tratos, a gente bota no modelo para prever se a pessoa vai ter depressão, a gente acerta 60%, né? Agora, se a gente coloca se ela vai ter depressão ou ansiedade ou mais uns 2 ou 3 transtornos que a gente chama internalizantes, a gente pega esse modelo e passa a acertar 95%. Por quê? Porque a gente estava com a medida ruim lá do final. Talvez depressão não é o nome certo para aquilo que eu estava falando aí, que o colega trouxe. Tem vários... Né? Então, e a outra do que está na variável predita ali no modelo, né? Da inteligência artificial, para quem estuda estatística, né, fica um pouco mais fácil. A gente olha aqui, na inteligência artificial tem um negócio lá que está acontecendo, mas tem um pouco de estatística. O que tem de preditor? E às vezes o modelo não tem o que é importante, daí para pensar no comportamento, né? O que é importante para determinar daí pensando bem no sistema jurídico. A gente estudou há pouco tempo, para uma pessoa denunciar, para uma mulher denunciar a violência, a gente sempre estudou várias variáveis. Era se a violência era cometida, violência do marido, né, ou do parceiro íntimo, a gente chama, era cometida na frente dos filhos depois de determinada idade. A principal variável. E todos os modelos que a gente tinha antes não pegavam isso, né? Então a gente não conseguia entender Por que alguém denunciava e por que alguém não denunciava. Então é isso, a inteligência artificial talvez, e daí eu pensando assim, se tudo tivesse dado, talvez a gente pudesse explicar muito mais coisas do que a gente consegue agora, porque depende do dado que está colocado lá hoje em dia, né? Então, com a internet das coisas, talvez nos ajude a explicar um quintilhão de coisas a mais. Professor Inácio, eu gostaria de fazer uma pequena contribuição. Eu queria respeitar essa fala do Quinho Lírio, essa exposição de vocês três, né? A questão é a seguinte: vamos supor que as emoções não sejam logicamente explicadas. Como é que a inteligência artificial consegue, então, predizer esse contexto, fazer predições nesse contexto? Por quê? Porque realmente sejam emoções que são avaliadas,
um psicólogo, que está trabalhando uma pessoa. Nós sabemos que existem diferentes teorias psicológicas, né? A Freudiana, Jungiana, Melanie Klein, doutor, etc. Bom, como é que ele vai trabalhar isso? Não sei. Não, assim, daí eu acho que tem uma coisa, nem toda, você não pode me perguntar, pelo que eu entendi, nem sempre a lógica da inteligência artificial é a mesma da nossa lógica. E talvez existam algumas lógicas subjacentes à expressão dessas emoções que a gente só não consegue acessar do ponto de vista da nossa racionalidade. Faz sentido? Então, eu acho que passaria por aí. E aí, talvez, a inteligência artificial nos ajude, né? Porque a grande questão é quando a gente já tem uma conclusão, né? Já sabe que funciona assim, a gente entender teoricamente, né? O modelo de personalidade mais aceito no mundo, ele não foi pensado teoricamente. Ele foi lá, depois de tantos dados, as pessoas escreveram, tá funcionando assim. Talvez a gente consiga descrever, entender teoricamente melhor. Mas talvez as máquinas também não consigam capturar, porque elas sejam completamente aleatórias. Daí eu acho que a máquina não vai conseguir entender. Né? Quando eu falei lá de predição da exposição emocional, também tem uma coisa relacionada bem à fisiologia do indivíduo. Né? Então, uma mudança emocional, enxaqueca tem sinais que as pessoas não percebem muito antes de ela realmente emergir, né? E o mesmo acontece para algumas questões emocionais na linha do transtorno bipolar, que era o que eu mais expus. Então, quando a gente pensa a pessoa, sem nós entendermos por quê, a pessoa com ela mesma, talvez os sinais da mudança, do ponto de vista fisiológico, começaram muito antes, né? E aí abre aquela janela, 48 horas, a gente imagina, ou tem 95% de chance que a pessoa vai ter um surto, né? O que a gente pode fazer nesse período? Pode ser que não seja nada. Talvez seja irreversível já nesse período, mas a gente não sabe, a gente só consegue prever por enquanto, né? Mas, talvez lá no caso do suicídio, bota que te opina, né? E aí evita esse pensamento e aí procura ajuda. Então a gente tem que pensar o que vai fazer também se o modelo tiver certo, né? Mas eu acho que uma parte vai ter uma lógica que a gente não consegue entender e uma parte vai ser completamente inexplicável para a gente aí, as emoções. Então, muito obrigada. Eu quero agradecer a todos os palestrantes e a participação dos nossos colegas e professores. Temos 10 minutinhos de intervalo e retomamos para a próxima mesa, né, com a doutora Muriel, o doutor Marco e o doutor Gabriel. Ok?